Número 1. Saudações desportivas a nosso telespectador TV Belas que está a acompanhar-nos. Vamos transmitir o jogo referente à 18ª jornada que veio pôr entre a formação do Gelson e a formação do Elite Real. Nos comentários para os aspectos tático, técnico e disciplinar estará o Sac Santos, que dentro de segundos vou estendê-lo a saudações e recordar que a equipa de arbitragem está a ser chefiada pelo comissário-jogo, o senhor Domingos Amado, enquanto que o árbitro principal, o professor de educação física, ele que nasceu em 1994, no dia 3 de março, completou dia 3 de março 30 anos de idade, o senhor Sanda Kita, ele que está 13 anos de arbitragem, quadro de acesso à categoria nacional, ele que vai ser coadjuvado pelo primeiro assistente natarino, esse que é o senhor Natarino Soares, enquanto que a segunda assistente, a senhora Vitória Domingos, ela que também terá aí o seu quarto árbitro, que é o senhor Estefânio Fonseca. Sac Santos, boa tarde, seja bem-vindo para mais uma partida de futebol entre a formação do Elite Real e a formação do Gelson. É, de certeza que Sac Santos, teremos uma boa partida. Antes mesmo de irmos para aquilo que é a constituição das equipas, quero primeiro já a sua intervenção, Sac Santos, boa tarde, e cumprimentar já os nossos telespectadores. Olá, muito boa tarde, Daniel Feitio, extensiva a toda a nossa equipa técnica e a todos aqueles que acompanham-nos em direito via HD, YouTube, nos quatro cantos do mundo. Estamos em presença de duas equipas, entre o Gelson Futebol Clube e o Elite Real, estão muito bem classificadas. O Gelson é o quarto classificado com 36 pontos, enquanto que o seu adversário, o Elite Real Academia Futebol Clube, está na 11ª posição com 17 pontos. É um jogo onde, e aliás, pela diferença, há um fosso de aproximadamente 21 pontos. É verdade que 21 não, são 31 pontos, porque o Elite Real está com 17 pontos, tem menos 31 pontos que o seu adversário. Portanto, são números, né? É verdade que, independentemente dos 19 pontos que separam as duas equipas, independentemente do maior fluxo ofensivo da equipa do Gelson, só para elucidar os nossos telespectadores, em 18 jogos a equipa do Gelson marcou 41 golos e sofreu 16, enquanto que o seu adversário, em 18 golos, marcou somente 28 golos e sofreu 38 golos. O Elite Real é uma equipa com altos e baixos, só para referir que nos últimos 8 jogos, a equipa do Elite Real não obteve nenhuma vitória, teve somente 3 empates, 5 derrotas, marcou 8 golos e sofreu 19. Portanto, totalizou, fruto desses 3 empates, somente 3 pontos. Por seu turno, a equipa do Gelson, nos últimos 8 jogos, obteve 5 vitórias, 3 empates, marcou 20 golos, sofreu 5 e conquistou 18 pontos. Dizer também que os jogadores mais influentes do Gelson nos últimos jogos foi o Die, que fez um hat-trick frente ao Lobos, José, o Bebo, que já não está
já não está na equipa. O Simão, o Kaká, o Gui, o Quinanga, o José, o Miguel. Esses têm sido os jogadores mais influentes da equipa. Aliás, também dizer que este é o quarto jogo entre as duas equipas. Na primeira volta, a equipa houve um salto de duas bolas, um empate de duas bolas. O Gelson, nestes três jogos, obteve duas vitórias e um empate. Marcou 9 golos, sofreu 3. Está um sol ardente, abrasador, portanto, uma temperatura que está a oscilar os 30, 32 graus aqui em Luanda, porque falamos em direto do estádio da Cidadela Desportiva. Uma relva, podemos assim dizer, considerável, bem, bem verdinha, embora que em alguns locais desta relva, sobretudo na grande área do nosso lado esquerdo, da baliza do lado esquerdo, está um pouco... Tem algumas clareiras, mas joga-se na normalidade. Sim, joga-se bem, vai-se jogar bem. E o que dizer, Sac Santos, dessa equipa de arbitragem liderado pelo senhor Sandakito? Olha, é um quarteto que nós esperamos que tenha uma boa postura, um árbitro que possa realmente manter a imparcialidade, a neutralidade e a idoneidade, sobretudo. Vamos acompanhar, esperamos que não venha a favorecer nenhuma nem outra equipa, isso é que nós esperamos, mas se é um quarteto de árbitros que está no quarto de acesso, é porque foi muito bem indicada, bem nomeada para este jogo, que podemos assim dizer, de cartaz da Liga Provincial de Futebol do Luanda. Vai iniciar o hino nacional. Solidários com os povos oprimidos, orgulhosos lutaremos pela paz, com as forças progressistas. Orgulhosos lutaremos pela paz, com as forças progressistas do mundo. Angola avante, revolução, pelo poder popular. Pátria unida, liberdade, o seu povo, uma só nação. Depois do hino nacional, Angola avante, o hino mais bonito do mundo. Atualizar o nosso telespectador, a formação do Gelson, treinado pelo senhor Paulo Dias, vai sair a jogar com o número 1, a baliza Yuri, enquanto que na zona da defesa estará com Teca, 30 na camisola, Rafa, 25 na camisola, Manucho, 16 na camisola, Peloi, camisola número 2, enquanto que no meio do meu campo estará Povoar com Kikas, Coutinho e Simão, número 11, e na zona mais avançada, a formação do Gelson vai jogar com Quinanga, número 3, José, ele que estará com a seta indicada, a baliza defendida pelo Silva, da formação do Elite Real, camisola número 19, enquanto que o Guiel, camisola número 7, e a formação treinada pelo o técnico Rui Muniz, vai sair a jogar com Silva, o guardião número 1, Kipembe, número 4, Eduardo, número 5, Ernesto, número 8, Adilson, ele que estará com a seta
ser indicada a baliza de Yuri, número 9, Loia, número 13, Eliseu, número 14, Dybala, número 15, Marega, número 20 e assim, número 18, enquanto que Cochito, Ocamzola, número 17, Saxanto está relançado o jogo dia 17 de março de 2024 no Estádio Nacional da Cidadela. Que jogo teremos? Olha, antes de entrar para o jogo, referir que este é o último jogo da 19ª jornada. Na abertura, o Petros Luanda B venceu o Luanda City por 2-1. O Asa derrotou igualmente o 1º de Agosto B por 2-1. A AFA, Academia de Futebol Clube de Angola, venceu por 2-1 os Cambas Futebol Clube. A Escola do Zango venceu por 4-3 os Lobos Futebol Clube. O Inter Clube B e Neidi Academia Futebol Clube foi adiado, não se realizou. A Matilha Futebol Clube perdeu, foi derrotado pelo Calemba, por Futebol Clube da Calemba, por 3-3 sem resposta. E houve um empate entre o Muniz Futebol Clube e o Renascer Futebol Clube por 1-1. Portanto, temos agora o último jogo entre o Gelson, um jogo, duas equipas conhecem perfeitamente. É verdade que no início nós falámos sobre o fosso que existe entre as duas equipas, uma separação de 19 pontos, mas como soubemos, e nós já andamos no futebol há bastante tempo, soubemos que os homens não se metem os palmos. A equipa de elite está sendo... Aliás, são duas equipas muito bem orientadas. Por um lado, o Gelson, pelo Paulo Dias, e por outro lado, o Rui Muniz, que é um tento experimentado. É verdade que é uma academia, tem jogadores muito influentes, que atacam muito bem a profundidade, dão largura. Temos visto que, de facto, são duas equipas que estão muito bem dotadas, têm jogadores com bons argumentos, individuais como coletivamente. Aliás, podemos dizer que é um jogo de resultado imprevisível. Vamos aguardar a disposição tática das equipas, depois podemos dar realmente alguma elucidação daquilo que tem sido a postura dos jogadores, a sua capacidade e criatividade nos setores, defesa, meio campo e ataque. Mas, em perspectiva, um bom jogo de futebol. E que podemos esperar da equipa de arbitragem Saxanto? Olha, como disse inicialmente, o que nós esperamos é uma arbitragem imparcial, acima de tudo, que tenha uma grande capacidade da interpretação das situações e, sobretudo, aquelas que irão solicitar a intervenção do árbitro. Os nossos árbitros, isso em qualquer parte do mundo, conhecem e dominam as leis do jogo, mas, por vezes, têm dificuldade de interpretar o jogo. Significa dizer, por outras palavras, que nem todo contacto é falta. Então é preciso, porque os jogadores em campo são muito malandros, há muita malandrice, por vezes tentam enganar o árbitro. E começa a partida... Aos 15h33. É, está aí, às 15h33 começa a partida entre a formação do Gelson, que joga de camisola laranja, com algumas tampas pretas, números estampados branco, e também camisola e laranja, a formação do Gelson, 6 Saxantes. Não, dizer que o jogo estava programado para as 15 horas, mas houve um acordo, porque o solo, o tempo está muito quente, abrasador, e então começou às 15h33. Começou às 15h33, também para preservar a secção e valorizar o bem-vindo. Não, tu sabes que, com essa temperatura, também quebra-se relativamente, ligeiramente o ritmo, né? Não só do jogador, mas o próprio árbitro em campo, né? Somos humanos, né? De qualquer forma, foi uma boa decisão. É, boa decisão, decisão bem tomada pela equipa de arbitragem, a bola... Coutinho disponibiliza, porque é um passeio. Mas que vai conduzindo a bola no fundo, já passou. Desistindo, não vai falar de jogo, remate, a bola vai ao posto. Sante, havia fora. Terola levantada pelo segundo assistente, o senhor. Olha, eu acho que o número 19, José, vinha de trás para frente, né? Se tivéssemos o VAR, talvez podia elucidar, mas essa não foi a interpretação da coisa. Um, um,
um soluço, posso que a expressão da equipa de arbitragem para assinalar o fora de jogo. Sim, sim, eles realmente... Mas ainda falando sobre a temperatura, nós somos felizardos, né? A África é um continente quente. Há continentes e países, naturalmente, que estão à procura do sol. Há muito frio na Europa. Está realmente a entrada de uma outra estação, mas está a sair agora do inverno e nós aqui somos felizes. Estamos a nos queixar do sol, mas há quem está à procura do sol em outros cantos do planeta. Está convidado o nosso telespectador para comunicar conosco, escrever de onde nos acompanha e o que é que está a achar da transmissão também do jogo entre a formação do Gelson. Dizíamos que a formação do Gelson joga com camisola e laranja, com algumas estampas prata, números estampados, branco e também calçado de laranja. A formação do Elite Real joga com a sua indumentária tradicional, com camisolas pretas, calções pretos e números estampados vermelho, treinado pelo Rui Muniz, vai jogar a formação do Gelson, nosso reduto defensivo, já percuteia na zona esquerda, vai tentando procurar linha de passe, avança a formação do Gelson, vai deixando com 30 na camisola, bom toque de bola, a procurar essa teca, disponibiliza no meio do meu campo, onde se encontra o Kikas, novamente a formação do Gelson, vai tentando procurar linha de passe, está fechado, a zona de passe para a formação do Gelson Futebol Clube, a quem nós também em Sete Santos estendemos um abraço ao presidente do Gelson e está ali a acompanhar na tribuna. Sim, o presidente do Gelson acompanha de par e passo a sua equipa, assim como os outros, né? Sem descurar realmente, é que por vezes nós não conhecemos quem são os outros presidentes, passam despercebidos, mas aí vem o ataque. O Gelson, e já havia uma irregularidade fora de jogo, e é livre protestante para a formação do Elite Real. Saco Santos, a formação do Elite Real joga muito com fora de jogo. Não, realmente foi muito bem tirado. O José estava ligeiramente adiantado. Quando fez a combinação com o Simão, já estava fora de jogo e o primeiro assistente, muito atento, sancionou. Teve muito certo esse tiro de arbitragem. Muito obrigado à nossa telespectador fiel, à TV Belas, à senhora Rainha do PRI. E para já felicitamos a Feliz Março Mulher, ela que escreve, boa tarde, TV Belas, ótima tarde de futebol, Zango e a banda. Está ali, Saco Santos, a Rainha do PRI, sofreu naquele jogo diante do ASA aqui no Estádio Nacional da Cidadela, em que o seu primeiro de agosto o Bés esteve a vencer, mas depois deixou fugir o resultado. Olha, claro, mas dizer que o primeiro canto a favor do Elite Real, aos 5 minutos, é verdade, houve uma boa combinação, a equipa do Elite Real a trocou muito bem a profundidade, ganhou o ponto de canto, está mais ofensivo, aliás, já é um equilíbrio, né? Podemos assim dizer. Vai Ernesto na zona direita, conforme ataca a formação do Gelson, vai jogando a formação do Elite Real, cruzamento e vai segundo, pontapé de canto, Cochito, Saco Santos tentou visar a baliza da guarda de Yuri, mas esteve atento o Peloi a tirar a bola para fora, segundo pontapé de canto de forma consecutiva. Olha, agora há um ascendente da equipa do Elite Real, né? Em 2 minutos ganhou 2 pontapés de canto. É verdade que a equipa do Elite sabe que se vencer esse jogo faz 20 pontos, fica no meio da tabela e para o seu turno, o seu adversário, o Gelson também se vencer, ocupa a terceira posição. Vai a formação do Elite Real que vai à procura do resultado que possa lhe catapultar para outra fase da tabela. É classificativa essa equipa que vem de uma derrota diante do Inter B de Angola, perdeu por 3 bolas. A 1 no R20, um jogo referente à 18ª jornada. Estamos na 19ª jornada. Transmissão TV Bela vai lá, vai correndo o Miguel para tentar aí ganhar a bola, mas de forma legal não consegue ganhar a bola e aponta a pé de baliza. Não, essa bola não é para o Miguel. O Miguel não é veloz, então tem que. O passo tem que ser no pé do Miguel, né? Porque o Miguel não tem capacidade de poder, neste corredor, no corredor direito, poder levar a bola. Agora, o José sim, o José é veloz, é um ponta de lança falso, posicional, ele deambula constantemente aí na área,
porque só duas equipas estão a jogar num bloco médio-baixo. É verdade que elas são muito cautelosas nesses primeiros minutos, mas estamos a ver um jogo com o maior ascendente da equipa do Elite Real. O Elite Real não está a sentir-se intimidado, não está a olhar para os números, o facto de estar a jogar com o quarto classificado. Enfim, vai aí o gol. O Luguelson, de forma rápida, a bola vai à mão, muito bem aí, o árbitro da partida, está dizendo que a bola foi à mão de José. José, está aí, Matreiro, a tentar ludubiar o árbitro, mas o árbitro da partida não foi na conversa. Não, estamos a assistir uma boa partida de futebol, ainda nem uma grande partida, é uma boa partida de futebol. As duas equipas têm pressa, querem chegar ao golo, querem resolver o problema nesse minuto, para depois fazer uma boa gestão do jogo, da posse de bola. E estamos aqui e fazemos um apelo, quem nos está a acompanhar, que venha ao estádio da Cidadela Desportiva para realmente acompanhar em direto esta partida frente à 19ª jornada da Liga Provincial de Futebol do Luanda. Rolo Teca, está sendo cobertado pelo Cochito, já consegue ganhar vantagem. O Teca tentando fazer um passe na profundidade e não consegue, ainda vai insistindo a formação do Gelson, só com o Coutinho, a bola ressalta na mão, mas o outro da partida não atende, recupera a formação do Lito Nelton, de bala, perde tempo e perde a bola, vai jogando a formação do Gelson, remate e a bola não entra. A bola roça entre o poste e o travessão sexto, seria o primeiro para a formação do Gelson aos 8 minutos da primeira parte. Olha, foi a primeira grande oportunidade do golo da equipa do Gelson, um remate de Kinanga, é verdade. Agora, antecedeu aqui um lance em que o árbitro deu a lei da vantagem. Presumo que o árbitro interpretou mal. Ele pensou que foi mão à bola ou uma equipa a um jogador do Gelson, mas foi do Elite Real. Ele devia ter parado o jogo e marcado, sancionado a falta. Presumo que deve ser essa a interpretação do árbitro. Quem está a acompanhar-nos é o senhor Bill, ele que escreve: olá, boa tarde, ótima qualidade de jogo, muito obrigado pelo carinho da audiência, senhor Bill. Convida aí a sua família e partilhe os nossos conteúdos, terra delas. Vai jogar a formação do Elite Real com Dybala disponibiliza para o corredor direito, onde está o seu companheiro na circunstância, Eduardo não consegue a bola e faz falta. Santos, Eduardo fazer falta sobre o seu adversário e o árbitro da partida interveio a dizer que é livre para defender para a formação do Gelson na asa à esquerda. Olha, aproveitamos essa paragem. A TV Bela, faça já a sua live com a TV Bela, transmita o seu evento em Full HD e com a qualidade sonora de última geração. Na TV Belas temos equipamentos completos para streaming em todas as plataformas digitais, transmissão com mais de 8 câmaras, cobertura com reportagem e análise. Somos a escolha certa para levar a sua marca de Angola para o mundo. No WhatsApp podes ligar por 926-410091. Repito, 926-410091 ou para o 945-84-91-54, repito, 945-849-154, o site www.tvbelas.com, repito, site www.tvbelas.com, TV Belas, feito com amor por sua casa, para sua casa. Está aí, está feito o convite. Esperamos um remate. A guerra com segurança. O Silva, a melhor e a maior TV digital Sac Santos, TV Belas. Até de agosto. Sim, porque a TV Belas está no mercado, está a concorrer com as outras potências televisivas e quer levar, e pode levar, o nome de Angola aos quatro cantos do mundo através do trabalho, efetivamente, que vai fazer em termos de promoção de várias... Precisamos de muita paciência, de muita resiliência, Sac Santos, TV Belas, a melhor e a maior. Obviamente, estamos a falar de promoção de vários negócios para os quatro cantos do mundo e a TV Belas, com muita qualidade, aliás,
Obviamente que os nossos internautas, os nossos telespectadores têm acompanhado e têm realmente sido firmes em afirmar de que o nosso trabalho tem sido feito com muita qualidade. Tem sido feito com muita qualidade. Vai jogar a formação do Gelson e agora tinha tudo, secções para temporizar e possivelmente fazer passe ou fazer um cruzamento mais perfeito. Claro que a intenção foi melhor do que, aliás, o número 30. Certo, o número 30, secção de Teca. É o Teca, sim. Trata-se de Teca, que subiu a zona para ir até numa zona que não é muito familiarizada. Sim, o Teca é lateral direito, aliás, é um lateral. Aliás, como dizia, que a intenção foi melhor do que a execução, né? Não teve uma execução perfeita, pois trabalha-se. Porque um cruzamento, aliás, ele ganhou muito bem a linha de fundo, mas o Teca teve dificuldade de fazer o cruzamento. Isso trabalha, isso quer dizer que o técnico Paulo Dias tem que trabalhar mais o Teca, porque toda a equipa estava balanceada para o ataque e o Teca fez um cruzamento disparatado. Cruzamento disparatado de Saxanto, e quem também está a acompanhar-nos é o senhor Gonçalves de Deus GD, ele que escreve: saudações cordiais para essa maravilhosa equipa TV Belas, estou ligado a partir de casa e gostei da qualidade, muito obrigado, continue a acompanhar-nos, senhor Gonçalves, que a TV Belas estará a manter-te sempre e sempre dentro de jogo, pois a TV Belas é aquela que não deixa fora de jogo. Estamos a três no Estádio Nacional da Cidadela, jogo referente à 19ª jornada entre a equipa do Gelson e a formação do Elite Real. Algo curioso, Sax Santos, até o momento os dois técnicos não se sentam. Claro, eles estão preocupados, mas muito comunicativos, né? Mas estamos aqui a apreciar um bom jogo, é verdade, em que as duas equipas estão muito bem posicionadas, estão a fazer uma boa circulação de bola. Agora, é preciso chegar o último terço com mais qualidade, né? Com mais eficiência e eficácia, né? Portanto, o que nós queremos, os dois técnicos estão à espera que realmente as suas equipas, do ponto de vista ofensivo, sejam mais letais, porque têm realmente alguma dificuldade de poder chegar ao último terço com esse. Vamos ver quem vai chegar com êxito à baliza contrária numa altura que joga a formação do Gelson com Rafa disponibilizado para o seu colega que não consegue avançar porque está a ponta defensiva do Elite Real. Mas agora a formação do Elite Marega deixa para quem? Para o seu companheiro que vem correndo para ganhar a bola. Yassami perde a bola, recupera Yuri, ele que disponibiliza para o Teca, camisola número 30, vai lá Teca. Vai agora se deixar para o Coutinho. Muito obrigado ao senhor José Ferramenta Salvaterra, ele que está acompanhando-nos a partir do Quanza Norte. Fica aí o desafio, muito agradecemos pela companhia. Agora a formação do Elite Real Sex Santos, o camisola 20, Marega, quase que chegou ao golo e mais uma vez o pontapé de campo, uma equipa do Elite Real que joga na paciência. Olha, é o terceiro pontapé de canto do Elite Real e zero para o seu adversário. Né? Isso significa dizer que... Aqui o Elite, desculpa, Sax Santos, a vencer em termos de pontapé de canto. Sim, já está 3-0. Né? A verdade é que a estratégia de Rui Muniz é marcar nos primeiros minutos, mas a equipa do Gelson, né, está a montar aí tem uma estrutura defensiva muito forte. Esta é a equipa do Elite Real, reúne todos os seus jogadores na zona defensiva do Gelson e esta aí a primeira não agarrou, a segunda o Yuri agarrou e com segurança a mandar a bola para o Miguel disponibiliza, seria para o José, essa bola não chega, vai na vez a formação do Gelson, pode aproveitar, insiste, Gelson remate, tira o adversário do caminho, golo! Sax Santos aos 16 minutos da primeira parte. Kinanga tira dois adversários do caminho e faz um golo. Sax Santos que fica na sua memória. Olha, está inaugurado o marcador. Aliás, a equipa do Elite Real? Do Elite Real era relativamente mais ofensiva, aparecia mais vezes
na área de trás, teve uma jogada de contra-ataque, que Nanda, com uma grande capacidade técnica, tirou dois, três jogadores do caminho e perdeu ligeiramente o ângulo, mas teve a capacidade de poder marcar. Está feito, inaugurou o marcador. Dizer que Kinanga, com este golo, faz o seu quinto na sua conta pessoal. Está aí quem também saltou de alegria, o presidente do Gelson, o Sr. Pendel Pedro, a quem a TV Belas manda saudações, uma altura que vai jogar a formação do Gelson no seu reduto defensivo, vai jogar a formação do Gelson que está vencendo por uma bola zero, gol marcado aos 16 minutos pelo Kinanga, camisola número 3 do Gelson Futebol Clube, Sete Santos. Não, porque se tu dizes que o presidente do Gelson saltou de alegria, aliás, ele sabe que se, portanto é uma conjunção condicional, se efetivamente este resultado ou a equipa do Gelson conquistar os 3 pontos, salta da quarta para a terceira posição. O Gelson pode ampliar, o Gelson, desta vez não foi ludibriado o Silva, o guardião do Gelson, do Elite Real Sete Santos, prossiga com a palavra. E ultrapassa o 1 de agosto bem, porque o líder é o Petro de Luanda B, com 48 pontos. Na segunda posição está a Academia de Futebol Clube de Angola, com 42, portanto, menos 6 que o líder. E se esse resultado se manter ou um outro a favor do Gelson, o Gelson ocupa a terceira posição, fica no pódio com 39 pontos, mais um que o 1 de agosto B. Esse 1 de agosto B é Sete Santos que perdeu diante da formação do Asa. Ah, sim, e de virada, né? Porque o Asa também é uma das equipas que, e segundo uma conversa mantida com o seu técnico, Quito Ribeiro, este ano está a estratégia montada para subir de divisão. Ou melhor, para disputar o Campeonato Nacional da Segunda Divisão. Vamos aguardar. Ainda está muito cedo, né, para nós dois. Está aí com o cabelo pintado, loiro, Adilson, o jogador mais avançado dessa equipa do Elite Real, ele que está com a missão de violar a baliza contra o remate, a bola sai para fora. O remate de Dybala, Sete Santos não deixou a bola tocar ao chão para não ganhar trajetória e força não desejada. O remate que ficou aí no aviso e a formação do Gelson que se controla. Ah, claro, a equipa do Elite Real está a dar uma boa resposta, né? Nota-se que está inconformado com o resultado. É verdade que está em desvantagem. Agora, o que tem que fazer é correr atrás do prejuízo de forma a poder empatar e se tiver capacidade para poder virar o resultado. Continuem a partilhar os nossos conteúdos, TV Belas, a televisão que vai dando a credibilidade na primeira liga do futebol de Luanda e convido a ser parceiro da TV Belas, pois com a TV Belas, o seu negócio rende mais. Quem está acompanhando-nos também é o senhor Francisco Manuel, ele que escreve: boa tarde, TV Belas, estou ligado a partir do bairro Camama, continuem a acompanhar e convido o vizinho pela equipa do Elite Real. Bela Elite está com a Dilson, o remate gol não entra. Sete Santos, Adilson está com sede e fome de gol. Sim, o Adilson rematou, acreditou, mas é verdade que o seu colega de puxinho, que não estamos a ver o número, estava a pedir a bola, né? Mas o Adilson acreditou em si. Aliás, olha, nessa equipa há dois jogadores. Está distribuído de bala, o que sai com puxinho, o Sete Santos, é o camisola número 15 de bala. Sim, sim, com o de bala, o número 15, também via nesse processo ofensivo. Olha o Gelson, Gelson pode aproveitar, o Gelson está com o Miguel. Miguel remate, corta na transição defensiva, cortar a mina. Muito bem, Eduardo Sete Santos, fechar a zona de passe de Miguel. Não, Miguel é um jogador que não tem capacidade para sair de trás para frente, né? Porque ele não é veloz, é um jogador que joga com o pé. Se tivesse fosse veloz, portanto, ele poderia enquadrar-se melhor no corredor central e de frente à baliza poderia inaugurar o marcador. Vai, o Gelson está com o Coutinho, deixou para novamente poder ampliar, remate que nem a bola sai para fora. A bola sai para fora e 18 minutos, Sete Santos, Kinanga avisou com o pé direito, desta vez não ganhar a bola, a trajetória desejada, saiu para fora, mas ficou o aviso. Olha, o Kinanga marcou um golo aos 16 minutos, aos 8 minutos perdeu uma grande oportunidade para elevar o marcador e agora aos 18 minutos. O Kinanga tem que aceitar melhor a pontaria. É verdade que
A equipa do Elite Real agora tem que puxar pelos galões. Vai ser uma equipa obrigada a jogar o triplo por, se quiser realmente ter um outro resultado. Tem que ter uma grande capacidade de poder realmente fazer jogar a equipa. Faltam realmente no corredor central um jogador criativo que tenha uma capacidade de poder ler o jogo, ter uma visão de jogo, distribuir o jogo, mas obviamente que a equipa do Galo não está a permitir. Está a fechar-se muito bem e sobretudo no corredor central. Está aí a fechar-se muito bem em secção, com uma visão de águia, controlar os aspectos tático, técnico e disciplinar. Secção, como é que está o trabalho da equipa de árbitras? Olha, está a passar despercebida. O árbitro, o senhor... o senhor... É Sandakito. E os seus pares estão a passar despercebido. Estão à altura do jogo. Até agora, nota 5. Nota 5, a bola está com Dybala. Dybala disponibiliza para o seu companheiro com Bota e Verde no corredor direito, conforme ataca a formação do Elite Real, treinado pelo Rui Muniz, que está a perder por 1-0. Golo marcado aos 16 minutos pelo Kinanga. Vai jogar a formação do Elite Real, por Elite. Está com o Cochito, deixou para quem? Para Marega, Vitor na camisola. Ainda vai ludibriar o seu adversário. Vai te levar muito tempo. Faz um passe na diagonal interior, não acompanhou a jogada. Dilson Saxante é uma equipa do Elite Real que consegue sair a jogar da sua zona defensiva até a zona defensiva do adversário, mas falta concretizar. É concretizar porque falta objetividade. Tem que jogar, tem que ser uma equipa mais objetiva, tem que ser uma equipa mais clara. É verdade que aí é uma condicionante no último terço. Portanto, tem que melhorar. Portanto, o jogador que tiver a bola na sua posse para fazer o último passo, o passo de ruptura, tem que ser letal. Não pode ser, por exemplo, agora, como vimos. Vai a formação do Elite, vai Elite, deixa para vai Elite, não, novamente a formação do Elite, pode aproveitar, já perdeu muito tempo e recompôs a defensiva do Gelson. É uma equipa do Elite que está, como o Saco Santo disse, falta objetividade. Sim, alguma complexidade do ponto de vista individual, ela coletivamente está com altos e baixos, né? É verdade que houve ali uma falha defensiva, mas a maior complexidade do jogo do Elite Real está na finalização, portanto, ela treme no último terço, portanto, ela tem que ser mais serena, tem que ter uma outra capacidade. O jogador, por isso é que eu disse, o jogador que estiver na posse de bola tem que ser aquele, por exemplo, no caso, o Dybala, que tem sido o jogador que tem feito maior recuperação, ele agora toca a bola, ele é que faz a distribuição do jogo, então ele tem que subir mais para poder realmente servir com mais eficácia e com eficiência os seus colegas. E assim deixa para quem? Para o Dybala. Está aí Saxante a dizer que o Dybala tem sido um garçom dessa equipa do Elite Real, vai servindo os seus companheiros, mas os companheiros não conseguem algumas vezes perceber daquilo que o Dybala quer, um jogador intransponível, incansável e satisfeito com o resultado que se registra de 1-0. Vai vencendo a equipa do Gelson, golo marcado aos 16 minutos pelo Kinanga. Ainda vai jogar a equipa do Gelson em contra-ataque, perde a bola e recupera a forma do Elite Real no meio do meu campo, que joga com o Adilson. Adilson que mandou Saxante, algo curioso, o Adilson manda para o banco de suplentes o Toro, que normalmente tem sido o capitão da equipa do Elite Real. Bem, é verdade, eu julgo que é um elemento que vais ter que explorar com o técnico Rui Muniz, saber pelo o motivo, o que é que levou o Toro, o capitão de equipa, o homem que tem, o jogador que tem a capacidade. Pela formação do Elite, remate, defende, manda a bola para fora, Yuri. A não complicar o Saxante, Yuri simplifica, manda a bola para ponta pé de canto, no corredor direito, conforme ataca a formação do Elite Real, já transcorrido 23 minutos, Saxante, vai vencendo a formação. Olha, aos 23 minutos, Adilson desperdiça uma grande oportunidade para igualar a partida, mas ganhou um pontapé de canto, que é o quarto pontapé de canto a favor do Elite Real.
E o Gelson parece que ainda não esteve. Saxanti, daqui a Saxanti vai falar, vai jogar a equipa do Elite Real. Está para Eliseu, Eliseu 14 na camisola, vai, salta e agarra Yuri com segurança. Saxanti, o Yuri garante segurança na defensiva do Gelson. Está aí, quando a bola chega ali, parece que até é uma menina que ela trata com muito amor. Sim, ela joga bem com as mãos, o Yuri joga bem com os pés. Agora, voltando aí à equipa, falando nas duas equipas, obviamente, são duas equipas que estão bem, nota-se que estão bem fisicamente, taticamente, tecnicamente, mas há um ligeiro desfasamento, podemos assim dizer, do ponto de vista psicológico, porque a equipa do Elite Real tem que ter ação psicológica, o seu estado anímico, os níveis têm que estar mais equilibrados. Ela tá com muita pressa de chegar ao pote, e então ela tem que equilibrar esses grandes momentos do jogo. Porque a equipa até está a jogar bem, né? Independentemente de estar em desvantagem por uma bola a zero, mas é uma equipa que não está a dar costas à luta, está a fazer uma boa circulação de bola. Há uma cooperação entre os companheiros. Agora, é preciso alguma tenacidade, é preciso que a equipa seja mais compenetrada, mais psicologicamente, mais com um outro astral. Isso é que a equipa está a precisar. Precisa se encontrar. Sim, mas é preciso um bom momento, né? Precisa um bom momento, 28 minutos, cravado no Estádio Nacional da Cidadela, joga a formação do Elite Real, vai Elite, pode aproveitar, vai tentar ludibriar o adversário, aliviar da esquerda para a direita, faz o cruzamento da diagonal interior e a bola sai para fora, ponta, pé de baliza. Yassani perdeu uma superba oportunidade, Sac Santos, uma equipa do Elite Real, está como o Sac Santos disse, passo aqui a frasear a Sac Santos. Precisa se encontrar. Sim, o Yassine, né? Ou Yassane? É Yassan. Yassan, ele explorou muito bem a profundidade, mas ele perdeu o ângulo e a defesa do Gelson fechou-se muito bem e ele não teve, sem qualquer perigo, atirou a bola para fora. Tirou a bola para fora, se o técnico Paulo Dias quiser contar com o suplente e no banco de manutenção, vai contar com o número 12 na camisola, o Chip 15, Rogério Sueco, número 17, Dorico, número 18, Mingão, número 13, Jonas, número 20, Rosário, número 29, Kika, número 10 na camisola e número 9 na camisola, o Die vai jogar a equipa do Gelson, bola sai para fora, notável aí no banco de manutenção da equipe, estamos lá no não, que normalmente em algumas vezes tem sido habitué a ser o elemento inicial da equipa do Guedes. Número 10 Kika. Não, o número 10 é o Gui. Kaká, desculpa, Kaká. Ah, o Kaká? O Kika está em campo, é o Kaká. Ah, sim, o Kaká regressou à equipa, né? Aliás, já vai com um golo. Agora não sei por que motivo o Pelói, né, atirou a bola para fora, ele podia controlar melhor os férias. Não controla cerca a formação do Elite Real, vai cruzamento e a guerra. Numa altura em que o árbitro da partida vai dar um minuto para retratação, Sac Santos, está aí jogo parado, jogo comentado. Um minuto, meu árbitro. Olha, aproveitamos para dizer que a TV Belas e todos aqueles que nos estão a acompanhar ao vivo, em direto, que faça a sua live com a TV Bela, transmita o seu evento em Full HD e com a qualidade sonora da última geração. HD, a nossa TV Belas, temos equipamentos completos para streaming em todas as plataformas digitais, transmissão com mais de 8 câmaras, cobertura com reportagem e análise. Somos a escolha certa para levar a sua marca de Angola para os quatro cantos do mundo. A nossa TV Belas tem como WhatsApp 926-410091. Repito, 926
945-41-0091, 945-84-91-54, 945-84-91-54, ou pelo site www.tvbelas.com. TV Belas, feito com amor para a sua casa. É, voltando ao jogo, é verdade. Juntos criamos a nossa história. Juntos criamos a nossa escola. É verdade que. É preciso que esse convite seja extensivo, sabe que Santos? E aqui apostamos que será concretizado e aceito principalmente pelos empresários nacionais e também estrangeiros. Obviamente, né? A TV Belas está aberta, é verdade que nós estamos no mercado, estamos a nos impor com muita qualidade, com muita capacidade. Temos realmente uma equipa técnica muito competente e esperamos que o teu negócio também tenha sucesso através da nossa estação televisiva. Voltando ao jogo, é verdade que a equipa do Elite Real está a tornar difícil aquilo que é falso. É verdade que está a complicar alguma complexidade, sobretudo no último terço. E a equipa do Galo não tem culpa disso. É verdade que está até agora, o momento, estamos aí a atravessar aproximadamente 31 minutos de jogo. Está a ser a equipa mais ligeiramente superior, está a ter algum domínio de posse, de passe. A equipa que tem com melhor circulação, a equipa mais eficiente, mais eficaz. E está a fazer o seu jogo, está a fazer uma boa circulação, algumas variáveis. E com um bom desempenho dos seus jogadores, e vamos esperar que se a equipa do Galo será capacidade de poder manter este rendimento. Vamos aguardar pela resposta da Elite, que também, é verdade, está inconformado com o resultado. E aqui a troca de posição, Sete Santos, de Kikas e também, desculpa, de Miguel e Kinanga. Kinanga saiu da esquerda, conforme ataca a formação do Gelson, passa para a direita e o Miguel passa para a direita. Sim, são as dinâmicas das duas equipas. E também aqui na equipa da Elite, também o número 20, o Marega, também saiu do lado esquerdo. Do lado direito para o lado esquerdo, é verdade, fez uma troca com o Adilson. O Adilson agora entrou um pouco mais pelo meio, mas são as dinâmicas. Por isso é que quando há dinâmicas nas equipas, por isso é que surge aquele período, por isso é que nós dissemos que a equipa ganhou nos detalhes, né? Portanto, é esta visão do técnico que por vezes pode ganhar espaço e poder realmente mudar o resultado e o jogo. O Gelson, em contra-ataque, o Gelson perde a bola, ainda está com o Miguel, salta na camisola, Miguel vai fazendo a troca de pé com o adversário, remate de Coutinho, a bola atravessando sobre o seu adversário, recupera a formação do Elite Real, contra-ataque seria para Dybala, mas a bola não chega, Dybala recupera o momento, a formação do Elite Real, passa e não consegue passar a tempo defensivo do Gelson. Olha, ainda voltando nos detalhes, nessa dinâmica, né? Porque o que é que o técnico espera? Quando há essas dinâmicas, o técnico espera que esta mudança de jogador, ele pode render mais nessa posição. Portanto, isso é que o treinador espera. Porque se ele não render, então, claro que manda aquecer um outro jogador, porque mesmo com as dinâmicas, o rendimento não é o mais desejado, e então ele não está as ideias do treinador, portanto, ele não está a interpretar as ideias do treinador, ele não está a interpretar aquilo que, aliás, agora houve aqui um momento, o árbitro chama a atenção ao jogador, o árbitro já tinha apitado e ele dá com o calcanhar, atira a bola para fora. Portanto, o número 14. É, na circunstância, Eliseu. Sim, o Eliseu. O Eliseu já foi chamado a atenção. O árbitro, pela próxima, o Eliseu vai ver a cartolina amarela. Mas o jogo também é muito disciplinado, Sérgio Santos. Sim, realmente o árbitro ainda não foi com a mão ao bolso. Significa dizer que, do ponto de vista disciplinário, o jogo está normal. Não há motivos, não houve motivos até o momento para o árbitro ir com a mão ao bolso.
que nada deixou para seu companheiro, deixa para Teca, Teca 30 na camisola, Teca novamente disponibilizar no meu campo onde se encontra o Kikas. Kikas vai deixar a bola no corredor esquerdo, vai ainda jogando a formação do Gelson, a procura de passe, está totalmente fechado porque a equipa do Elite Real não quer sofrer o segundo. Joga a formação do Gelson, está com Teca, Teca disponibiliza, pode partir e agora faz o que é Coutinho. Coutinho passa, faz um passe bonito na diagonal interior, remate e vai lá a formação do Elite Real controlar a mina. O Silva controla a bola e está a ser um jogador de Sete Santos que depois de ter sofrido o golo, a tensão aumentou. Olha, claro, agora aqui um momento muito interessante. É para explicar, porque o Quinanga não pode parar. É verdade que o Coutinho estava a explorar realmente o último terço e o Quinanga parou, porque não sei por que motivo. Mário Pinto, um abraço, vai jogar a formação do Gelson, corta Dybala fazer aí um bom gesto para a sua equipa, super equipa que tentou a bola, porque Dybala é muito bem recuperar a formação do Elite Real, está por Ernesto levanta a linha para o seu companheiro que está aí muito bem atento a equipa do Eu tenho acompanhado esse jogador, ele joga melhor do meio campo à frente, portanto, embora que ele, do ponto de vista defensivo, ele faz muito bem. Posiciona-se muito bem, mas ele agora, pronto, esta mudança, e disseste muito bem, ele agora está no corredor central, portanto, ele está, o Ernesto agora está no eixo da, está a jogar no eixo defensivo, né? Porque nos jogos que eu vi o Ernesto, era, agora está o número 14 que está a fazer o lugar do Ernesto, né? Porque ele era o tampão defensivo, ele agora está a jogar, mas tem essa capacidade, tem essa qualidade, portanto é um jogador que também tenho a certeza que vai fechar melhor, porque vê-se que ele agora é um jogador que sabe atacar o espaço e o adversário. Sim, e tem muita qualidade de passe, aliás, visto agora, né? Porque talvez é um aviso, porque o árbitro, aliás, o técnico Rui Muniz viu realmente alguma... Quinanga em contra-ataque, deixa para o Coutinho para Quinanga, esse que deixa para seu colega, pode ser, remate, corta, muito bem Kipembe, e na insiste a formação do Gelson, novamente a bola ressalta do Kipembe, o Kipembe está sempre na linha da bola, Sete Santos da Canadá, vai falar sobre essa transição de bola, remate, ainda vai insistindo na formação do Gelson, perde a bola, recupera a formação do Elite Real, vai jogar a equipa do Elite Real, está com Dybala enrola-se, vai lutando com o seu adversário e perde Sete Santos. Kikas a usar a sua capacidade de força e inteligência a ganhar a bola de forma legal. Olha, o árbitro agora tem uma grande atitude. O árbitro mandou jogar, abriu os braços. O número 15, o Dybala, atirou-se deliberadamente a relva e o árbitro mandou-lhe jogar. É isso, ele está com um bom critério. É verdade que estamos aqui a notar que a equipa do Elite Real tem alguma dificuldade de sair na zona de pressão, porque o que nós estamos a ver é um Gelson melhor que o Elite Real. E então a equipa do Elite Real está a ter essa dificuldade de sair na zona de pressão. Portanto, se assim for, obviamente que a equipa do Gelson vai aproveitar e está mais próximo do segundo golo do que a equipa do Elite Real para o empate. Vai jogar a formação do Gelson, que encontra-se na quarta posição, caso vença, estará na terceira posição, tirando o 1º de agosto B da terceira posição, vai jogar a equipa do Gelson, perde a bola na zona, está aí na linha lateral esquerda e será arremesso para a formação do Elite Real. Está aí, faz duas formações, principalmente os dois técnicos, aposta no mesmo sistema tático. Sim, eles estão jogando num 4-3-3 desdobrável. É verdade que a equipa do Gelson é mais fluida em relação ao seu adversário.
Mas estamos aqui a presenciar uma boa partida de futebol. É, também quem está a acompanhar-nos é o senhor Mário Pinto, MP, ele que escreve Força Elite. Está a Elite também a ganhar já uma boa legião de adeptos a partir da TV Belas, pois a TV Belas com a maior qualidade de imagem vai transmitindo a partir dessa zona de conforto. E para você que trabalha tal como nós, desejamos um bom trabalho. Rola a bola para a equipa do Elite Real. Ainda está com a Elite, está com o Ernesto. Ernesto disponível para seu companheiro. Esse que recua a menina para Eduardo. Eduardo novamente está com a bola. Ainda vai assistindo a formação do Elite Real. Vai procurando o jogador mais avançado do Elite Real. Na circunstância, Cochito. Não vai acontecer, Cochito. O Cochito, o Sérgio Santos, tremeu com a presença do seu adversário. Sim, é o Rafa, o capitão da equipa. Ele é o senhor e todo poderoso. No corredor central da equipa do Guelso, é um jogador que até... Pela qualidade do Rafa, já devia estar numa equipa de girabola, quiçá numa outra equipa com outros objetivos nos quatro cantos do mundo. Tem muita qualidade. E disso temos a certeza, porque a TV Belas é aquela que vai dando a visão e também a visibilidade aos jogadores. Sim, efetivamente. Estamos a falar do número 25 do Guelso. Aliás, o processo defensivo do Guelso é eficaz. Só a título de exemplo, o Guelso tem 41-16. Marcou 41 golos e sofreu somente 16 em 18 jogos. Significa dizer que a equipa do Guelso sofreu menos de um golo no jogo. Portanto, sofreu 16. Isso quer dizer que o processo defensivo da equipa do Guelso é eficaz. Ao contrário do seu adversário. Marcou 28 golos e sofreu 38. Portanto, tem mais 10 golos. Portanto, em 18 jogos, a equipa do Guelso já sofreu a mais de 2 golos. Portanto, tem a diferença. Agora, é verdade que o que está a pedir o jogo? O jogo está a pedir uma equipa do Elite Real, um jogador do Elite Real, e acho que deve estar no banco, para mudar o jogo. Mais criativo, um jogador mais... mais clarividente. Olha, agora o árbitro vai cortar o bolso. Cartão amarelo para Kikas. Porque, 40 minutos. Sim, sim. O Kikas deve ter dito algo que não foi de acordo com. Deve ter reagido de forma intempestiva depois de ter cometido uma falta e o árbitro Alves. Aos 40 minutos, Sex Santos sai a primeira cartolina amarela, o árbitro da partida, a disciplinar até dupla sanção técnica e disciplinar. Está aí a equipa do Elite Real, Sex Santos, o árbitro esteve bem na sua decisão de por isso. Não, muito bem. Aliás, e como disse, ele mantém-se. A gente vai mudar agora, né? Ele está com nota 5. O árbitro Sandakita. Sandakito. É, de 30 anos de idade, Sex Santos nasceu em 1994, dia 3 de março, completou mais uma resenha primavera. Sim, está no quadro de acesso, significa dizer que ele está muito próximo, para, e se for bem acompanhado, está muito próximo de fazer jogo já da primeira divisão do Girabola. Vamos aguardar qual será... O Conselho Provincial de Árbitros de Futebol irá decidir. Vamos, quem está acompanhando, continue a escrever a sua mensagem. E nós, a TV Belas, teremos o carinho e o privilégio de lê-lo, tá como fez o senhor Flávio Maueto. Flávio, ele que escreve a partir do município mais a norte de Luanda, Capuaco. Muito obrigado, continue a acompanhar-nos, senhor Flávio. Convido seus amigos, partilhem nossos conteúdos, pois a TV Belas é a melhor televisão de formato digital a transmitir a 19ª jornada da Liga de Futebol de Luanda, numa altura que será batido livre para a equipa do Elite Real. Joga a equipa do Elite Real muito mal aí está muito mal na execução, perde a oportunidade de chegar a bola com mais perigo a equipa do Guelso. E aí, antes de perguntar, levanta-se a placa de competição em atrasações mais 2 minutos. Olha, se me perguntasse antes, claro, e sem medo de errar, seriam 2 minutos. Houve um golo,
E poucas paragens, eu acho que mais que 2 minutos. Aliás, Sanda Kitu não poderia, na minha opinião, e assim também, estou de acordo com o tempo de compensação. Está a ser linha a funcionar entre Saxam e Sanda Kitu, que vai chefiando a equipa de arbitragem, que tem como comissário o senhor Domingos Amadeu. Muito obrigado a todos os nossos telespectadores, TV Belas, que vão nos acompanhando. Também convidamos-los a partilhar os conteúdos da TV Belas. Rola bola para a equipa do Gelson. Vai Gelson, vai recriando-se com a menina, vai trocando a bola de pé para pé, mantendo posse e passe para adormecer o adversário e partir em contra-ataque, a fazer falta. Agora, Saxantos, Pinanga, a fazer uma falta ainda distante da baliza, a guarda da Yuri. Sim, muito certo o árbitro. Certo, o árbitro da partida, Sanda Kitu, Saxantos, muito telegráfico nos seus comentários. O homem da palavra fácil, joga a equipa do Gelson, disponibilizando no seu reduto defensivo. A equipa do Gelson vai procurando a dominação do adversário, vai procurando a bola, disponibiliza para quem? Vamos jogar após 47 minutos, tempo regulamentar, 45 minutos e o placar. No estádio nacional da Cidadela, final 1 para a formação do Gelson. Golo marcado a 16 minutos pelo Quinanga. 1, 2, 3, termina a primeira parte. Saxantos com um resultado favorável para a equipa do Gelson. Olha, sem sombra de dúvida, o que é que nós vimos nessa primeira parte? O Gelson ligeiramente melhor que a Elite Real. Foi a equipa mais assertiva, mais determinante, mais focada, mais competente e o resultado certo, sem sombra de dúvida. Vamos aguardar agora como será a segunda parte. É verdade que o golo foi muito cedo, aos 16 minutos, por intermédio de Quinanga, que e dissemos faz o seu 5º gol. É verdade que vamos aguardar qual será a estratégia das duas equipas, dos dois técnicos, por um lado Paulo Dias e por outro Rui Muniz, nos próximos 45 minutos. É que vem a segunda parte, sabe que segunda parte podemos ter? Olha, podemos esperar dessas duas formações? Não, vamos aguardar quando a equipa entrar em campo, se eventualmente haverá ou não qualquer alteração tática ou posicional. Vamos observar para depois darmos a nossa opinião. Mas de qualquer forma, é um jogo que se promete, nada está perdido, levantar a cabeça, porque, aliás, a ação, o estado anímico das duas equipas, podemos assim dizer que é considerável. São duas equipas que querem conquistar os 3 pontos, independentemente da equipa do Gelson estar em vantagem, mas o jogo ainda não acabou, falta 45 minutos e tudo pode acontecer. Já vimos muita coisa no futebol. Tudo pode acontecer. Mantém-se ligado, nosso fiel telespectador. Vamos colocar um ponto e vírgula para regressarmos na segunda parte com mais vivacidade e também mais informações. Recordar que termina a primeira parte com resultado favorável para a formação do Gelson, vencendo por 1-0. Golo marcado aos 16 minutos pelo Quinanga. TV Belas, juntos criamos a nossa história. Mantém-se ligado, voltamos daqui a nada. 2023 foi um ano de desafio, um ano de coragem. 2023 foi um ano de realização de sonhos, foi um ano especial. Em 2023 continuamos a investir no homem, pois são eles quem movem e fazem acontecer a TV Belas. O grupo Adeltânia Multimédia investiu mais de 78% em meios técnicos para continuar a equipar a nossa emissora online, o que permitiu valorizar a marca acima dos 69%. Com este crescimento, melhoramos a qualidade de imagem, conquistamos novos clientes, mantivemos os tradicionais e fomos o canal televisão em Angola com mais horas de transmissão em grandes eventos. Transmitimos mais de 100 jogos de handball, nacionais e internacionais, com destaque para o torneio pré-olímpico, um serviço colocado à disposição da CAAP, Confederação Africana de Handball, que com a qualidade Full HD transmitiu para todo o mundo através das suas plataformas digitais.
É com orgulho que destacamos também o serviço público em que mostramos pela primeira vez na história os Jogos Nacionais Escolares em Malanje. Transmitimos ainda e em direto dois torneios internacionais de ténis, assim como levamos para o mundo as emoções do Campeonato Provincial de Motocross de Luanda. Uma cobertura única em direto, feita pela primeira vez em 40 anos de história da modalidade em Angola. Em 2023, fomos atrevidos. Aceitamos o desafio de fazer história com Demarte Pena. Transmitimos a luta solidária do campeão do mundo em solo pátrio e contamos com mais de 32 mil espectadores nas nossas plataformas. Em 2023, nos juntamos à Associação Provincial de Futebol para transmitirmos a Liga de Luanda, com narração de 4 jogos a cada jornada. Além do desporto, marcamos presença em outras coberturas, nas áreas de cultura, educação, palestras, conferências e atos sociopolíticos. Nesta caminhada segura, só temos a agradecer aos nossos fiéis seguidores, parceiros e colaboradores. Aproveitamos o momento para desejarmos a todos um Feliz Natal e Ano Novo cheio de realizações. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.
Saudações desportivas extensivo ao nosso fiel telespectador TV Belas. Estamos de regresso. Recomeça a partida, começa a segunda parte. As duas equipas regressam, então começaram na primeira parte. A formação do Gelson saiu, entrou com Yuri, número 1, a baliza. Chega a formação do Gelson, dizemos nós que a formação do Gelson saiu a jogar com Yuri, número 1, a baliza. Manucho, número 16, Peloi, número 2 na camisola. Enquanto que Rafa, número 25, Teca, número 30, Kikas, número 6, Coutinho, número 28, Simão, número 11, Quinanga, número 3, José, 19 na camisola, Miguel, número 7, feita a formação do Gelson Futebol Clube. Enquanto que a formação treinada pelo Rui Muniz, Lito Real, reentrou, tal como saiu na primeira parte com Silva, guardião, a resguardar a rede do Lito Real, que já foi violado, passa a expressão aos 16 minutos pelo Quinanga. Enquanto que Kipembe, número 4 na camisola, Eduardo, 5, Ernesto, 8, Adilson, 9, Loia, número 13 na camisola, Eliseu, 14, Dybala, número 15, Marega, número 20, Yassine, número 18, Cochito, 17, Saque Santos. Boa tarde, recomeça a partida, começa a segunda parte. De certeza que teremos uma segunda parte frenética, onde a equipa do Elite remate e já está. Gol! A menina dança, Saque Santos. Novamente Quinanga marca no adormecer do adversário. Aos 48 minutos, Saque Santos. Olha, como disseste inicialmente, em perspectiva de um jogo frenético, muito combativo. A verdade é que logo a equipa do Gelson explorou muito bem a profundidade, asfixiou, entre aspas, a equipa do Elite Real e, num movimento cordial, Quinanga, num domínio de bola, foi letar e alterou o resultado, 2-0. Aliás, já víamos dizendo isso no fim da primeira parte, que a equipa do Gelson estava mais próxima do segundo do que da Elite a reduzir o score. Mas, de qualquer forma, nada está perdido, porque ainda falta muito por se jogar. Agora vamos aguardar qual será a reação dessa equipa de Elite, que tem bons jogadores. Agora tem que ser uma equipa mais pragmática, né? Tem que algum pragmatismo dos seus jogadores para poder, e também com alguma objetividade, de poder realmente discutir o jogo pelo jogo. Vamos, vai discutindo jogo por jogo essa formação do Gelson, que quer subir na tabela classificativa. Está aí retirando o 1º de agosto da terceira posição. Caso vença e a bola sai para fora, a pontapé de canto. Saque Santos, uma equipa do Gelson que entrou com uma vivacidade diferente da primeira parte. Olha, a equipa do Gelson ganha o seu primeiro pontapé de canto. Enquanto que, Saque Santos, desculpa, na primeira parte, quem teve esse privilégio de ganhar maior pontapé de canto foi a equipa do Elite Real. Sim, porque agora nota-se claramente que a equipa do Gelson entrou melhor no jogo, né? Vai o Gelson a bater o pontapé de canto da esquerda para a direita, conforme ataca, defende a equipa do Elite Real. Vai jogando a formação do Elite Real, foi travado em falta. Mas que não é falta nenhuma? Seu adversário, Picas, volta a partida, considerar um agarrão, Saque Santos. Está aí muito bem, volta a partida, considerar falta o Sanda Quito. Vai jogar a formação do Elite Real, vai com Boca e Verde, disponibilidade. Pode partir, vai partir para frente, vai adiantar-se com a menina, ainda vai estar com a bola, a formação do Elite, desvia para quem? Para seu colega, remate, corta a equipa do Gelson, mas em falta, foi travado em falta, Saque Santos. Adilson, camisola nova, enriqueado, Saque Santos, está sendo um desdominador de futebol da equipa do Elite Real. Não, aquilo foi falta na interpretação do árbitro, na minha não. Porque ele está com critério de deixar jogar. Porque aquilo, o jogador não foi o homem, foi a bola. E ele ganhou. Aquilo é cavar uma falta. Aí o árbitro, obviamente, o senhor Quito, o Sanda Quito, foi na conversa do Adilson.
Vai a formação do, do Elite Real, remate e a bola sai para fora. Que belo gesto técnico, Saque Santo. Não, realmente foi mal executado. Né? O que ele devia fazer é baixar mais o corpo, porque nota-se que ele é um especialista de bolas paradas, mas tem que ter mais... tem que baixar. Olha, agora uma resposta. O técnico Rui Muniz responde, faz vai operar duas substituições, vai entrar o número 2 e o número... Vai entrar o Chavito, camisola número 2, e Jeremias, número 6, Saque Santos. O que é que o técnico, o senhor Rui Muniz, quererá com essa dupla substituição? Portanto, entra o número 6, o Jeremias. O Jeremias é um meio... É um meio defensivo e o Chavito é defesa, né? Eu não sei. Portanto, o número 2 é um defesa. Portanto, ela vai refrescar um pouco mais o meu campo. A verdade é que o Chavito vai ter missões meramente mais defensivas. Vamos ver como é que a equipa agora vai se posicionar, porque nós estamos a notar que o homem de cabelo loiro, o capitão de equipa, o capitão de equipa é o Adilson. O Adilson é o jogador mais adiantado aliás, não só o Adilson, como o jogador número 9, o Adilson e o Marega. E o Marega são jogadores que estão mais adiantados. Vamos ver qual será a influência, ou o que esses dois jogadores irão trazer de novo. Está aí o Chavito, que entrou a extremo direito, vai atacando a formação do Gelson. Gelson, que quer chegar ao terceiro golo. Saque Santos, a formação do Gelson quer chegar ao terceiro golo. Saiu Loia, o camisola número 13. Está aí ao banco, Saque Santos e Yassan. Ok, o Gelson ganha o seu segundo pontapé de canto do jogo. Ganha o seu pontapé de canto, ainda joga a formação do Gelson, perde a bola, recupera, recentrado, vai jogando com o Jeremias, vai lá Jeremias, pode aproveitar o adiantamento, está aí, 3 contra 3, a formação do Gelson, e já estava em fora de jogo, Saque Santos, levantou a banderola, o segundo assistente a comunicar o seu chefe de equipa. Olha, não me pareceu, né? Mas acho que aí podíamos pensar no VAR, podia dissipar todas as dúvidas, mas não me pareceu que o jogador número 18 da equipa do Elite estivesse ligeiramente adiantado. Mas, de qualquer forma, o primeiro árbitro assistente, o senhor Natarino Soares, está melhor colocado do que nós. Vamos dar o benefício da dúvida. Benefício de dúvida para a equipa de arbitragem que está a acompanhar-nos, o senhor Luiz Silva, ele que escreve: Kipembe, estou contigo, Calumanga é a banda, abraços do Fred, Bobo, Linho e também Hélio, muito obrigado, ele que escreve força, obrigado, o senhor Luiz Silva, também quem está a acompanhar-nos, o senhor Hélio Xinjola, ele que escreve, Bobo, e ainda ele que acompanha-nos a partir da Calumanga, está aí muita boa gente, Saque Santos, de certeza que aqui o desafio fica lançado aos nossos telespectadores, quer seja aos adeptos afeitos à formação do Gelson, todo o Golfo 2 está convidado para invadir de forma positiva as nossas redes sociais. Até ver bem. Golfo 2 só não, o quilamba que acha, né? Portanto, é a área de jurisdição da equipa do Gelson. E não só. Agora, a equipa do Elite Real, o seu técnico Rui Muniz, vai operar mais uma substituição. Portanto, é o segundo momento. No primeiro fez uma dupla substituição e agora vai entrar o número 16. Vai entrar o camisola 16 na circunstância. O Osvaldo vai entrar para dar o seu contributo. Saque Santos, o senhor Osvaldo, o senhor Rui Muniz está insatisfeito com o resultado e também com a forma como os seus pupilos vão fazendo a definição do jogo. Olha, dizer que o Osvaldo é um avançado, portanto, ele joga muito bem, tanto de forma posicional direta ou fixa. Aliás, ele movimenta-se muito bem, é um dos melhores marcadores da equipe, já leva 5 golos na sua conta pessoal.
Vai aqui para aí, o que o quarto vai dizer? Diz que não houve nada, foi um roubo legal da bola, diz o árbitro da partida, Sandra Quito. Saque Santos, o que te pareceu na sua visão quanto à posição do árbitro e também a sua decisão? Olha, teve certo, mas o número 18, Yashin, atirou-se deliberadamente ao relvar. O árbitro devia chamá-lo, devia fazer-lhe, dar-lhe um corretivo ou mostrar-lhe a cartolina amarela porque ele tentou enganar o árbitro. É, numa altura em que vai entrar o camisola número 16, Osvaldo, e sai o Marega, camisola número 20, Sete Fontes, a equipa técnica do Real Elite, a colocar toda a carne no assador no sentido de sufocar o seu adversário. Olha, era por ela, né? O Marega é ponta de lança, o Osvaldo ida em aspas, agora na frente de ataque, uma dupla formada por Osvaldo e Adilson. Vamos ver o que é que o Osvaldo traz de novo. Como disse anteriormente, é um dos melhores marcadores da equipa do Elite. Já leva na sua conta pessoal 5 golos. A equipa precisa de reduzir. É, precisa reduzir a formação do Gelson para que queira ampliar. O que é que o outro diz? Diz que não houve nada. Convidamos a nossos internautas para votarem, já terem a visão para a votação do melhor jogador em campo. Jogo referente à 19ª jornada da primeira Liga de Futebol de Luanda. Olha a equipa do Elite Real. Muito mal na leitura da jogada e a perder a oportunidade. A formação do Elite Real aos 56 minutos. Boa cobertura de Manus. É verdade que aí o Dybala não teve grande. Não é o Dybala. Não teve espaço porque o Manucho e o Rafa fecharam muito bem e não permitiu grandes veleidades. É verdade que o Yuri também saiu e antecipou-se. Houve uma excelente comunicação entre o eixo defensivo da equipa do Galo e o seu guarda-redes. Agora está estrutelado. O número 7, Miguel, não sei o que se passa, esperamos que não seja uma fífia, porque esses jogadores são malandros. Eles, por vezes, atiram-se deliberadamente ao relevado para quebrar o ímpeto ofensivo da equipa adversária. Já entrou o corpo médico, está lá o fisioterapeuta, o médico, o guarda-redes, o Silva, guarda-redes do Elite Real, está a pedir ao árbitro que ele se retirasse está para com ser. Pressa, porque a equipa está a perder. Não, mas o árbitro vai fazer desconto de tempo, obviamente. Né? Aliás, independentemente dele ser assistido, mas há sempre mais alguns minutos, não é? Mas também esperamos que não seja nada de grave. É verdade que ele. Olha, agora mostrou-lhe o cartão amarelo. Olha, acabei. O árbitro traduziu em ato a minha palavra, as minhas palavras, né? Porque ele, de facto, atirou-se deliberadamente e o Miguel foi mostrar o cartão amarelo agora aos 55 minutos. Aos 55 minutos, porque ele tentou realmente quebrar o ímpeto. Isto quebra e nessa tempo. Esteve bem o Sandra Quito. Sim, claro, muito bem. Isso é antijogo, né? Portanto, há muita outra falta de queimar o tempo. Mas não é necessário, porque até a equipa está a vencer por 2 bolas a 0. Claro, isto envergonha o jogador. Ele mostrou, o árbitro mostrou o cartão amarelo por ter. Porque o árbitro não foi na cantiga, não acreditou que houvesse minutos ou houvesse motivos para ela atirar-se deliberadamente do terreno. Isso não só envergonha o clube, envergonha também o treinador. Porque o treinador tinha que lhe comunicar, lhe chamar a atenção para ele levantar. A equipa até está a ganhar, está em vantagem. Olha o Quinanga, desculpa, Saque Santos. Olha o Quinanga, remate a guerra com segurança, espalmou aí. Não, com segurança não. Espalmou aí muito bem na transição, a fazer a cobertura, Eliseu, a tirar o perigo eminente, é feita a formação do Gelson. Ainda vai insistindo a formação do Gelson, perde a bola, recupera aí com Dybala, 15 na camisola, Dybala faz a travar o seu adversário e o árbitro da partida muito bem no encalço da jogada, livre participante para a formação do Gelson. Vai jogar a equipa do Gelson aqui, agradecer a audiência do nosso telespectador, o senhor Arthur Correia, ele que escreve o Real Tinti. Muito obrigado, TV Belas, é um homem muito Saque Santos, atento na transmissão da TV Belas. Obviamente, ainda referindo aquele lance daquela defesa incompleta do guarda-redes, onde é que estavam os avançados do Gelson? Portanto, aí
tanto o José, o Miguel e o Quinanga deviam estar ali para poderem recuperar a bola e marcar. Mas não foi esta. Aliás, estão a demonstrar já algum subrendimento, talvez também devido ao tempo. Aliás, o jogo começou, está muito quente, de verdade. Se nós aqui estamos a sentir. Olha, agora o Gelson vai operar duas opções. A primeira, vai entrar o número 9, o Die, e o número 15, o Rogério. Portanto, o Die é um ponta de lança. Aliás, só fazer referência que o Die é o melhor marcador do Gelson, é o Die, está com 8 golos. Não, o melhor é o José, com 9 golos. O Die é o segundo melhor marcador, com 8 golos. O Rogério ainda não molhou a sopa, como sou a dizer, mas vamos aguardar. É verdade que o Die é um ponta-lança de raiz, mais posicional. Tenho a certeza, não sei quem vai sair, vamos aguardar. Mas presumo que talvez seja o Miguel, que já tem uma cartolina amarela. E assim, o Miguel vai se posicionar no corredor central, vai ficar como ponta-lança fixo. E o José é que vai ocupar o lugar do Miguel. Portanto, esta é a ilação, esta é que eu faço. Aliás, entre o 7 sai o 9. Vai sair o Miguel, estivesse certo, Sex Santos, e por sua vez vai entrar o camisola número 9 na circunstância de. É isso que eu estava mesmo a perspectivar. E sai o central, o Teca, por sua vez vai entrar o camisola número 15, Rogério Sex Santos, o Paulo Dias a efetuar duas substituições, de certeza que quer refrescar aí a zona defensiva e também o meio campo. Sim, vai refrescar, é um lateral o Teca, é verdade que já estava a demonstrar alguma quebra e assim como disse, né? Portanto, entrou o Die, que é mais posicional. E o José é que vai ocupar o lugar do Miguel. Isso que eu estava a perspectivar. Aliás, esta mudança tática, essa dinâmica do ponto de vista ofensivo da equipa do Gelson. 61 minutos, o placar no Estádio Nacional da Cidadela assinala 2 para a formação do Gelson. Gols marcados aos 16 minutos pelo Quinanga e aos 48 minutos ampliou o Quinanga a fazer 2 tentos na sua conta pessoal. Rola a bola para a equipa do Elite Real, jogando no seu reduto defensivo. A equipa do Elite Real com o Chavito a controlar a bola e a ganhar pontapé de baliza. A equipa do Elite Real. Muito obrigado ao nosso fiel telespectador. Mantenha-se ligado e seja parceiro TV Belas, pois com a TV Belas o seu negócio rende mais. Siga-nos nas nossas plataformas digitais, YouTube também, Instagram e Facebook. Rola a bola para a formação do Gelson. Ainda disponível para o Coutinho. Vai lá, Coutinho. Colocar a bola na profundidade. Corta aí a equipa do Elite Real. Rola a bola para a formação, para a eliminação do Elite Real. Vai lá, Grêmio. Elite disponibiliza para Lategão, Chavito. O Chavito agora, Sex Santos, com a sua entrada defensiva do Elite Real, está mais consolidado. Sim, o Chavito é um defesa mais seguro, está dando alguma consistência aqui no corredor direito, um lateral que. Mas a equipa precisa é de mais presença na área e não cá atrás, né? A equipa está de desvantagem. É verdade, vamos aguardar. Vai a formação do Elite. Ali na tentativa de ganhar a bola, fazer falta sobre o seu adversário. Obrigado, Gelson. Ele que acompanha-nos e pergunta onde é que está o Yassane. Yassane Zac Santos já foi retirado dentro das 4 linhas por opção técnica. Olha, o Yassane é um jogador veloz. É verdade que é um valor acrescentado no ataque do Elite Real, mas já foi para o balneário, para os balneários. Vamos a ver como é que a equipa agora vai reagir. Rui Muniz operou algumas substituições e esperamos que isso. Vamos aguardar qual será o efeito. E quem pergunta é o senhor Gerson, de certeza que está atento a partir das imagens da TV Bela. Vai partir em um contra-ataque. A formação do Gelson deixa para o Coutinho. Coutinho disponibiliza para seu colega. Está a ser agarrado. Outra partida. Não dá nada. Remate. A bola sai para fora. A bola sai para fora. E a pontapé de baliza aos 64 minutos. Sex Santos recentrado. O Die tentou a sua capacidade de remate, mas a bola não passou muito distante da baliza.
baliza à guarda de Silva. Passou a centímetros da baliza de Silva. Uma boa intervenção de Jay. Jay entrou, aliás, ele é um jogador letal, tem fora do gol e, como dissemos inicialmente, já vai com 8 golos, perdeu a titularidade. É verdade que Paulo Dias prefere jogar com um ataque móvel, sem um ponta-lança posicional, que é o caso do Dier, que tem essas características, mas a equipa tem dado muita boa conta de si sem um jogador, sem um ponta-lança posicional. Entrou. E aqui temos visto a ausência de Simão, não porque não está em campo, está em campo, mas tem sido um jogador muito resguardado. Sim, o Simão não tem dado muito nas vistas, mas é um jogador que sai muito na primeira zona de construção, é um jogador que é criativo, imaginativo, é um jogador que tem muita qualidade de posse, de passe, de drible. É um jogador que desconcertante, não tanto como José ou como Quinanga, mas é um jogador que é um valor acrescentado no meio campo da equipa do Guelph. É um valor acrescentado, vai jogar a formação do Elite Real, com 11 na camisola, número Capicua, Hansa, vai estar disponibilizando para o seu companheiro Bota Branca, que vai partindo para o meio do meio campo, perde a bola para a equipa do Guelph e que não consegue também recuperar aí o Chavito, 2 na camisola, Chavito vai partir em contra-ataque, vai procurar a linha de passe, foi travado em falta. Kikas a travar sucessivamente o seu adversário, Saxante, o árbitro esteve bem ou nem por isso? Não, estava bem. Aliás, é só para referir que o Yassan, foi substituído pelo Anza, né? O Anza número 11, realmente um jogador também veloz, tem aparecido muito no ataque da equipa do Elite. O Elite Real muito bem na transição defensiva, ser patrão, Rafa a fazer ali a cobertura, a tirar a bola com a cabeça, ponta pé de canto. Olha, a equipa do Elite Real ganha o seu primeiro pontapé de canto na segunda parte e o quinto no cómputo geral. Jogo referente à 19ª jornada da primeira Liga de Futebol de Luanda, com a transmissão da TV Belas. Convidamos-te a partilhar e também remate de cabeça, Ria Guerra. Que belo gesto técnico aos 66 minutos, Santos. Belo gesto técnico de Santos aqui. É do Dybala. Sim, o Dybala ou de Kipembe, eu julgo, não estou realmente vi ali um número de... Olha, agora o jogo é interrompido, vamos aproveitar, e aliás, um jogo bem corrido, a TV Belas, isso é para nossos empresários, para todos aqueles que têm negócio, faça já a sua live com a TV Belas, transmita o seu evento em Full HD e com a qualidade sonora de última geração. Na TV Belas temos equipamentos completos para streaming, em todas as plataformas digitais, transmissão com mais de 8 câmaras, cobertura com reportagem e análise. Somos a escolha certa para levar a sua marca de Angola para o mundo. WhatsApp 926-410091, repito, 926-410091, 945-849154, repito, 945-849154, ou o site www.tvbelas.com. TV Belas, feito com amor para a sua casa. Muito obrigado. E agradecemos também os nossos telespectadores Saxontos, a quem nos convidamos para partilhar e comentar, pois já não tarda teremos as linhas abertas para a eleição do melhor jogador em campo a partir das nossas plataformas digitais do Instagram e também do WhatsApp. Esse WhatsApp que é o número que constantemente Saxontos vai lançando ao ar e vai passar também na sua telinha para que o nosso internet tenha a sua oportunidade. Ferranza, Camisola 11. Tentou ali cavalgar para a zona direita e partiu para a zona esquerda, mas esteve atento à defensiva do Gelson, pontapé de canto para a formação do Elite Real, treinado pelo Rui Muniz. Ah, claro, que o Anza entrou com uma missão estratégica, né? É explorar muito bem os corredores, dar muita largura, espaço e poder aparecer
O Lueli que já bateu, fez o pontapé de canto de forma rápida e perde a bola em contra-ataque. Vai a formação do Gelson. 3 contra 3. Já partiu. Abraçar com o Coutinho. Coutinho a deixar para o seu companheiro. Vai correndo. É o Die. Vai andar Die. Vai procurando. Vai procurando. A fazer a basculação. E Coutinho. Sex Santos. Faltou comunicação. Tinha faltou comunicação. Tudo. Ele abriu as pernas, é verdade. Entre aspas, para o José poder realmente aparecer naquela zona letal e poder elevar o marcador, mas não foi desta, é verdade, uma jogada ensaiada, não foi mais, foi bonito que se ver, só que não teve êxito, né? Mas de qualquer forma, é um sinal mais da equipa do Gelson. Olá, fula, a equipa do Elite com Josimar, Jeremias, número 6 na camisola. Jeremias tentou a sorte, mas está atento à formação do Gelson, que está aí comandado na zona defensiva pelo Teca, que deu o seu lugar, que deu o seu lugar ao seu companheiro. Mas está aí o Rafa, o Manucho, o Pelói. Sex Santos tem sido jogadores que travam a ofensiva da equipa do Elite Real. Agora, esse passe do Coutinho deixou muito a desejar, né? Ele tem capacidade de fazer um passe renta à relva, né, no ar. E Quinanga, vai Quinanga, pode chegar ao terceiro, Quinanga, ele deixa para quem? Para o Diego Remate! Saque Santos, o Dia tinha tudo para perguntar ao Silva para onde quer colocar a bola e de forma simples e fácil mandar a bola dentro da rede, mas infelizmente mérito para o Silva, o guarda-rede do Elite Real. Não, aliás, a jogada partiu aqui do Quinanga, né? Que fez um passe de ruptura para o Dia, é verdade, mérito para o guarda-rede, foi excelente. Dié tremeu, por isso é que ele perdeu a titularidade, porque o Dié não pode falhar um lance clarividente do golo. Portanto, hoje a equipa podia estar já elevada para o treinador, mas mérito para o guarda-redes. É verdade que Silva foi muito competente e o Dié foi incompetente. Teve Pelas, a marca da credibilidade da primeira liga de futebol de Luanda, seja parceiro Teve Pelas, vai jogar a forma, está com Anza, vai lá Anza, Anza luta bastante, é um guerreiro esse Anza, a lutar com seu adversário e a ganhar pontapé de canto de forma inteligente na zona direta, conforme defende, ataca a formação do Elite Real, vai lá jogar a equipa do Elite Real, cruzamento, a bola na grande área, e não insiste para fora, remate a queima-roupa, 71 minutos, Sex Santos, a bola saiu para fora, valeu a intenção, mas a execução não foi perfeita. Evidentemente, a equipa do Elite Real ganhou o seu segundo pontapé de canto nessa segunda parte, o sexto no campo de geral, é verdade, um lance, explorou muito bem a profundidade, mas um remate que não foi muito bem executado, saiu a muitos metros da baliza defendida por Yuri, que defende faz uma defesa incompleta com os punhos. E agora Elite Real com a entrada de Oivaldo, Hansa e também Chavito, Sex Santos com uma outra vivacidade na zona ofensiva a sufocar a equipa do Elite do Gelson, que estava a ser por 2-0. Joga a equipa do Elite Real, está com Hansa. Hansa vai procurar o Hansa. Hansa número 11 na camisola, deixa para o Chavito. Olha o Chavito, disponibiliza para Hansa. Hansa faz a recessão com o pé direito, manda com o pé esquerdo para o Chavito. Chavito recua a menina para dormir seu adversário, está com a Kipembe, vai Kipembe 4 na camisola, tentou fazer o passe para Ernesto, a bola não chega, o Ernesto recupera a equipa do Gelson, contra-ataque, está com o autor dos 2 gols até o momento, que vai dando vantagem, a formação do Gelson é o Quinanga agora muito bem atento, Kipembe, Sex Santos, a equipa do Elite Real ataca, contra-ataca, mas agora com uma base mais consolidada. Sim, a dar sinais de um certo inconformismo, de que está a subir, que está inconformado com o resultado, obviamente. Agora é um pontapé. Pontapé já batido. Não, lançamento. Foi um lançamento lateral muito bem aí, definido pelo jogador da formação do Gelson. Ainda vai jogar a formação do Elite Real, que vai partir em contra-ataque, perde a bola, recupera da equipa do Gelson com o Kikas. Kikas tentou a sorte, um remate fraco, frouxo, e agarrou na simplicidade o Silva. Já está aberto a linha para os nossos internautas Sex Santos votarem, de acordo com a sua visão, o melhor jogador
em campo a partir das nossas plataformas digitais, o Instagram e também o WhatsApp. Olha, eu julgo que vai ser muito fácil os nossos internautas encontrar o melhor jogador em campo, né? Não, não quero insinuar nada, mas... Será que o Sex Santos já tem o seu? Brincadeira! Mas, epa, mas quem manda são os internautas, não somos nós, né? Eu só estou a dizer que, olha, o jogador Savito e o Anza, essas duas substituições operadas, são os dois jogadores mais inconformados na equipa do Elite. Eu não sei por que razão o senhor Rui Muniz levou tanto tempo para fazer essas alterações. Agora o jogo está mais equilibrado, é verdade, com um ligeiro ascendente da equipa do Guelso, mas não muito acentuado. Não há um domínio de posse assim evidente, porque o Guelso, agora com essa falha, o Simão não pode falhar aí no corredor central, está a recuperar, é o número 14 agora que vai fazer contas à vida e tem que subir mais, né? A equipa tem que ser mais rápida a subir na primeira zona de construção, não pode estar a pensar muito. É verdade que a equipa do Guelso também está a fechar-se muito bem, tem aqui uma linha de 4 ou 5 jogadores que não dão grande veleidade à equipa do Elite Real, mas de qualquer forma, aí vai agora a equipa do Elite. Vai a formação do Elite Real com Adilson aí, capitão da equipa, perder a oportunidade, ganha começo lateral a equipa do Elite Real, pode aproveitar o remate, insiste, corta a equipa do Gelson, muito bem, ali a comunicação a fluir aqui na zona defensiva do Gelson, rola a bola para a equipa do Elite Real, está com 14 na camisola, na circunstância, Eliseu, essa equipa do Gelson Sete Santos é uma equipa que adormece o adversário, mas também em algumas vezes faz simulação e perde a bola em zona nefrágica. Sim, o que nós vimos há pouco é a equipa do Gelson com alguma dificuldade de sair da zona de pressão. A equipa do Elite Real está a pressionar, né? Notas, agora assim um pouco tá com uma tanta virilidade, então não é mais nada de grave. É verdade que a equipa do Gelson está a fechar-se muito bem. Nota-se que ela, embora que não abdicou do ataque, mas ela está mais defensiva agora, porque a equipa do Gelson parte em contra-ataque, igualdade numérica, 2 contra 2, Saque Santos. Não, aí é o motivo de por que Paulo Dias mete o Dia no banco, né? O Dia está ainda agora que entrou. O Dia está com os carretos enferrujados. Sim, não, ele está com... Não quero casar-se com as balizas, Saque Santos. O Dia está a tornar difícil o que é fácil, ele entrega a bola ao adversário, está em frente à baliza, tem dificuldade de perguntar ao guarda-redes onde é que ele quer a bola para elevar o score, já devia estar no valor da gente. Mas de qualquer forma, está um jogo bonito de se ver, agora mais fresquinho, já vimos aí metade do... a sombra a cobrir metade do relevado e uma temperatura amena para a prática do futebol. E algo curioso, essa bela visão de Sete Santos, os jogadores exploram mais essa zona, parece que é a zona mais fresquinha, onde está a ser coberta pela sombra. Fugiram do sol. 37 minutos cravado, cronômetro TV Belas, e o placar no Estádio Nacional da Cidadela assinala 2 para a formação do Gelson, gols marcados pelo Quinanga, aos 16 e aos 48 minutos, responde a formação do Gelson, trava falta o Kikas. O Anza está muito combativo, é verdade que ele está inconformado. E aí, desculpa, Saque Santos, desculpa. É preciso calma, o Anza. É de certeza que a informação chegou ao Anza, sai a segunda cartolina amarela demonstrada ao Ernesto, camisola número 8, afeito à formação do Elite Real, possivelmente por ter proferido palavras não tão adequadas ao ato da partida. O senhor Sanda Quito, de 30 anos de idade, professor de Educação Física, aos 38 minutos. Olha, o Ernesto é um belíssimo jogador, ele joga aqui no corredor central, sai muito bem na posição 8 e na posição 6. Aliás, ele também joga bem na posição 8, né? Mas ele joga melhor no corredor central. Ele na primeira parte, não sei se te recordas, o Ernesto estava no eixo da defesa. Agora subiu. Dona meter o seu companheiro em jogo, a bola não chega, Saque Santos, prossegue. Sim, agora subiu, está a criar mais espaço, porque a equipa está em desvantagem, precisa de reduzir o marcador para ter maior mobilidade, para ter mais esperança de fazer
um outro resultado, poder chegar ao empate e depois poder efetivamente mudar, virar o jogo, né? Mas a equipa do Gelson está a fechar-se muito bem, né? Não vai ser fácil, né? Mas vamos aguardar. Agora o Paulo Dias meteu mais três jogadores, provavelmente irá fazer uma tripla operação. Não digo, se for tripla, vai ser as três últimas, né? Porque já fez duas, né? Portanto, dois momentos, o primeiro fez duas, se fizer essa três, então está fechada o número de substituições. É, termina com o número de substituições, Santos, o Paulo Dias, o que é que era com essas três substituições, possivelmente rodar a equipa ou refrescar a equipa, pois já está a vencer por duas bolas a zero. Sim, ele vai querer conservar o resultado, né? E vai manter os jogadores mais frescos de forma a poder fechar-se um pouco mais. Mas vamos ver quem vai entrar e quem vai sair. Olha o Dom Coutinho, vai Coutinho. Coutinho disponibiliza para seu companheiro, na circunstância, dois na camisola, que vai, que é o Peloy. Peloy disponibiliza para o Botafogo, que faz aí até cruzar com o pé esquerdo, a fazer o passo com o pé direito. Novamente a formação do Gelson vai recriando-se com a bola. Convidamos os nossos telespectadores a fazer a sua votação a partir nossas plataformas digitais, o WhatsApp e também Instagram. Muito obrigado aos nossos fiéis telespectadores por estarem a acompanhar em direito a transmissão TV Deles. Olha, me parece que o Coutinho vai ser um dos candidatos a sair, né? Portanto, agora está preparado o número 16. Já queria relançar esse desafio aos 6 anos para sabermos quem sai, já sabemos quem entra, mas também para sabermos mais ou menos quem sai para dar lugar a seus companheiros. Sim, em princípio o candidato é o falou em Coutinho? O Coutinho e o Simão. Eu acho que o Paulo Dias vai querer refrescar o meio campo, dar mais, não digo mais músculo, mas jogadores com uma maior capacidade técnica para poderem circular a bola. E puder fazer grandes movimentações no corredor central e nos corredores laterais. Está para entrar o sueco, 17 na camisola, o Dorico e também o Kaká, 10 na camisola. Já vamos a visão de Sac Santos. Já está aí, a primeira foi bem assertiva. Sac Santos sai o Coutinho e por sua vez entra o camisola. Está aí, entra o Dorico, camisola 18. Substituição Sac Santos. Saiu o Kikas, o Kinanga e o Coutinho. E deixa o Simão. Sim, deixou o Simão. Simão, pela experiência que tem, Saxantes, possivelmente que o Paulo Dias tem feito essa leitura, a experiência que vai passando dentro das quatro linhas, Simão, pela maturidade psicológica, Saxantes, possivelmente que tenha sido a opção de mantê-lo dentro das quatro linhas. Bem, vamos lá ver. Entrou o sueco, o Dorico e o Jonas. Kaká. Camisola número 10. E o Kaká. Ok, então. Entraram, o Kaká é um avançado, entrou no lugar do Kinanga, e o sueco e o Dorico. Portanto, o sueco vai ocupar o lugar do Kikas, portanto é um médio defensivo, o pivô defensivo vai fazer ali o tampão, e o Dorico no lugar do Coutinho. Portanto, vai refrescar o meu campo, dois médios, um avançado. Vamos ver uma equipa diferente, mais fresca. Vamos ver. Vai em contra-ataque a formação do Gelson. Vai procurando o terceiro golo. Vem da Gelson. Vai Gelson. Vai partir. Remate. Não entra. A bola reza lá no Kipembe. Ainda vai insistindo a equipa do Gelson. Perde a bola em contra-ataque. Pode ser venenoso esse contra-ataque. Vai jogar a formação do Elite Real. Vai Elite. Vai procurar. Agora enrolar-se bastante. Está com o Sac Santos. Tem dito a tornar difícil, fácil o Sac Santos. É um jogador que deve preparar mais a sua capacidade de velocidade e também de remate. O 8 na camisola, Ernesto. Ainda vai jogar Xavito. Xavito deixa para Ernesto. Novamente para Xavito. Está a ser cobertado pelo seu adversário na circunstância. Peloy perde a bola, mas travado em falta. Olha só para dizer naquele lance do
da equipa do Gelson. O José estava à procura de um jogador que tivesse melhor posicionado para desferir um remate à baliza e então apareceu o Simão na passada, desferiu um remate e mais Silva não permitiu que... Agora mais uma operação, entrou 19. Entrou o Cabrito, por sua vez saiu a camisola 14, Eliseu, Sac Santos, o Rui Muniz, mexer no seu xadrez, é um técnico satisfeito, vem de uma derrota na 18ª jornada diante do Inter B de Angola no R20, Sac Santos, e está aí um técnico incansável, não se senta de do primeiro até o último minuto. Sim, agora entrou o Cabrito, Cabrito é ponta do lance. Vamos ver o que é que o Cabrito vai trazer. Olha, agora a equipa do Gelson ganha mais um pontapé de canto. No caso, é o terceiro pontapé de canto da equipa do Gelson. Está aberto a linha para as votações ao melhor jogador em campo. O desafio fica relançado aos nossos telespectadores. Quem será o melhor jogador em campo? Tem a sua opinião, tens o direito à decisão a partir das nossas plataformas digitais, do WhatsApp e também do Instagram. Vai rolar a bola para a formação do Elite Real perto da bola. E convidamos os nossos internautas Sex Santos a partilharem e a escrever a sua mensagem, ainda mais nesses últimos instantes, minutos da partida. Um desafio que fica ao ar ao nosso fiel telespectador para escrever de onde nos acompanha, o que está achando do jogo e também do trabalho da TV deles. Sim, vamos aguardar, eles é que votam e só um é que ganha. Vamos ver quem o jogador será escolher. Como disse anteriormente, não vai ser tão difícil, né? Mas de qualquer forma, vamos aguardar. O jogo ainda não acabou, muita coisa pode acontecer. Muita coisa pode acontecer, Sac Santos, o homem da palavra fácil, transmissão TV Belas, jogo referente à 19ª jornada da primeira liga de futebol de Luanda, comandado pelo Petro B de Luanda, com 48 pontos, seguido pela AFA. Essa formação do Gelson pode relegar a formação do 1º de agosto, do 3º lugar para o 4º lugar, Sac Santos. Olha, é o terceiro pontapé de canto da equipa da Elite Real. Olha, é um cartão amarelo. Saiu amarelo, o jogador que reclamava aí, Sac Santos. É o número, é o número. Não conseguimos aqui divisar. Ele, tá de costa, ele tem que estar de costa para a gente ver. É o número 18. É o camisola 18, reclamou aí, penalti, Sac Santos aí, a insurgir. Yashin. Portanto, é o terceiro pontapé de canto desta segunda parte e o sétimo da Elite Real no cômputo geral. Está aí assim, aí a insurgir-se contra a decisão da equipa de arbitragem e viu a cartolina amarela a Sac Santos, a decisão do árbitro a divertir disciplinarmente. Sim, aliás, o árbitro está tendo um critério homogéneo, não está a ter qualquer alteração nas infrações, tanto... O Luguelson com Cacá remate a garra com segurança Silva, já transcorrido 88 minutos, fica o desafio, Sac Santos, quanto tempo mais a equipa de arbitragem chefiado pelo Sandaquito poderá dar para compensar o tempo parado? 2 minutos, houve um golo, né? Portanto, o jogo está 2-0, houve um golo na primeira parte, né, aos 16 minutos, marcado por Kinanga, e na segunda parte, aos 48, Kinanga fez o segundo golo. Portanto, só houve um golo na primeira e outra na segunda parte. E, aliás, 5 substituições, podemos assim dizer. Bem, vamos esticar para 3 minutos. Vamos aguardar se será esse também o critério ou a opinião, a decisão do árbitro. Na minha são definitivamente 3 minutos. A equipa de arbitragem que tem como comissário Domingos, o senhor Domingos Amado, enquanto que o árbitro da partida, o senhor Sandaquito. Domingos Amador. Amador ou Amado? Amado. Amado, e o árbitro da partida é o senhor Quito, o Sandaquito, de 30 anos de idade, 13 anos no mundo de arbitragem, professor de educação física, e é visível, Sac Santos, um corpo atlético. Sim, professor de educação física tem que ser esbelto, né? Não pode ter excesso de peso, porque ele está em constante movimento. Está sempre a exercitar, é o primeiro a exercitar, a conduzir a equipa, a correr.
enfim, de qualquer forma, ele tem tudo para estar por cima da jogada, estar a correr o campo todo. Olha aqui, um árbitro num jogo corre aí aproximadamente 20 km. Acaba por correr mais que os atletas. Ah, claro, ele está sempre em movimento. Aliás, tem essa prerrogativa, né? Tem a prerrogativa, convidamos os nossos telespectadores do Quilamba que acha e também vem da equipa do Guel, do Anelito Real, foi travado em falta. Estávamos aqui, sai a cartolina amarelo para. Parece que seja Santos. O árbitro não isola o jogador, mas saberemos daqui a nada a quem foi a demonstrada a cartolina amarela. Está aí o árbitro da partida a fazer as anotações, advertiu a cartolina amarela e agora a chuva de amarelo. Olha, isso retira um pouco aquilo que é a qualidade do trabalho do árbitro. E disseste muito bem, quando o árbitro tomar uma decisão punitiva ou quando deve advertir o atleta, deve isolá-lo. Para nós podemos aferir efetivamente quem é, para não criarmos um erro. Logo, embora que tu sabes que foi o número 17, o sueco, porque nós temos a imagem televisiva, mas do ponto de vista técnico e no julgamento das infrações, o árbitro deve isolar o jogador. Não foi isso que aconteceu. Não foi o que aconteceu, mal no critério da diversão, da diversão de cartolina amarela, o árbitro da partida, o senhor Sandaquitos, aí manchar, mas não influenciar naquilo que é o resultado favorável para a formação do Gerson, que vai vencendo por 2-0. Olha, a equipa da Elite Real ganha mais um pontapé de canto, o quarto na segunda parte e o oitavo no campo geral. Vai a formação do Elite Real já nos minutos finais. A equipa do Elite Real a tentar fazer moça a defensiva do Gelson, mas está compacta a defensiva do Gelson, ali chefiado pelo Rafa Manucho, também pelo I. TV Belas, faça já a sua live com a TV Belas, transmite o seu evento em Full HD e com a qualidade sonora de última geração. Na TV Belas temos equipamentos completos com streaming em todas as plataformas digitais, transmissão com mais de 8 câmeras, cobertura com reportagem e análise. Somos a escolha certa para levar a sua marca de Angola para o mundo. WhatsApp 926-410091, repito, 926-410091, 945-849154, repito, 945-849154. O site www.tvbelas.com. TV Belas, feito com amor para a sua casa. E juntos criamos a nossa história, pois com a TV Bela, o seu negócio rende mais. Está relançado ali o convite aos empresários nacionais, também estrangeiros, para apostarem na TV Belas, pois a TV Belas, a melhor televisão do formato digital, a transmitir as emoções para milhões e milhares de angolanos. Rola a bola para a equipa do Gelson. Vai o Gelson em contra-ataque, a bola rival lá no alto da partida, a mandar bola ao Sol, recupera a equipa, vai partir para a equipa do Elite Real e parte em contra-ataque com tudo na camisola, na circunstância que vai jogar que Yassine, Yassine está correto, Yassine, um jogador Saque Santos intransponível, mas que também das oportunidades que teve não soube concretizar. Sim, é verdade, aquilo é como uma viatura que cai no radar, né? O Yashina, o jogador, aliás, Yashina ou Yassan? É, Yashina. Yashina, é um jogador veloz, mas por vezes é apanhado no radar, né? Ele tem que controlar um pouco mais a velocidade e as emoções quando estiver no último terço, obviamente. E aqui na Constituição foi escrito Yassine, mas graças também a quem conhece bem esse menino, o Saque Santos, conhece bem o jogador acompanhando a partir da TV Belas, o senhor Gerson, ele que faz aí a correção a ser o nosso VAR diário, Saque Santos. Os nossos telespectadores têm essa prerrogativa. Olha, eu realmente também, pelo conhecimento que obtive, o Yassine é gêmeo. Ele tem um outro irmão também que joga na equipa do Elite Real. São dois velozes, não estou
Não consigo aferir, talvez seja o Adilson. Olha, terminou o jogo. 1, 2, 3, termina a partida no Estádio Nacional da Cidadela, com a transmissão da TV Belas. E o placar assinala 2 para a formação do Gelson, golos marcados pelo Quinanga aos 16 minutos. E aos 48 minutos ampliou o Quinanga a fazer 2 golos na sua conta pessoal. 17 de março de 2024, o Sac Santos terminou a partida. Tivemos uma boa partida de futebol e convite.
fazer. Duelo. Vamos agora ao momento do flash interview, onde os artistas da bola e também os técnicos vão tecer uma palavra, vão fazer uma avaliação daquilo que foi o jogo referente à 19ª edição da primeira Liga de Futebol de Luanda. Vamos a conversa com o técnico adjunto de Paulo Dias, ele que vai falar à TV Belas. Boa tarde, que avaliação faz ao jogo? Boa tarde, TV Belas. Avaliação do jogo. Preparamos muito bem, preparamos muito bem o jogo e conseguimos jogar muito bem no dia de hoje. E estamos ali, vamos pensar agora no próximo jogo para nos fazer o mesmo que fizemos hoje e ganhar o jogo e manter a nossa posição. É, o Gelson relega o primeiro de agosto da terceira posição, como se sente? O objetivo é esse. Esse é o objetivo, de nós estar sempre ali, nos três primeiros lugares, e queremos ganhar o próximo jogo para nos ver se chegamos ao segundo lugar. Ok, muito obrigado, técnico adjunto de Paulo Dias, a equipa que venceu por 2-0, gols marcados pelo Quinanga aos 16 minutos, aos 48 minutos do tempo regulamentar. Agora vamos à conversa com o técnico principal, Rui Muniz, a feito a formação do Elite Real. Boa tarde, senhor técnico, que avaliação faz do jogo? Bom, parabéns ao Gelson. Ganhamos, eu sinto que nós em vários momentos do jogo, na maior parte do jogo, fomos superiores ao Gelson. O jogo bem tido, os jogadores bem adaptados àquilo que era a nossa ideia. Já estive a falar com o árbitro fiscal, há um fora de jogo, há um golo mal anulado, deu fora de jogo e não está fora de jogo, vocês podem avaliar aqueles ambos, não é por isso que nós perdemos o jogo. Acho que também hoje tivemos muitos jogadores que não puderam estar, tiveram doentes. Nós tínhamos 3 ou 4 titulares que não puderam dar o seu contributo, desde o nosso central, que está na fase do Ramadão, desde o nosso capitão, que está doente em casa e não pode participar, o Touro. Outros jogadores também chegaram tarde, fruto da, não sei o que aconteceu com eles, mas chegaram tarde. A equipa titular não era para ser essa, mas mesmo não sei se procede que a equipa de arbitragem teve influência no resultado? Não vou ser injusto nesse aspecto. Agora, aquilo 2-1 podia catapultar a equipa para outras situações, mas vejo na televisão e vocês vão ver que não está fora de jogo. Mas tudo bem, já passou, eu estou contente com o jogo. Nesse caso, processante que o Calil e o Touro, que tem sido habitual naquilo que é o 11 inicial, fizeram forte falta nesse jogo importantíssimo diante da formação do Gelson?
O Cali já nem está connosco, está na Geórgia a jogar. Portanto, ele já não está connosco. Temos o Pedro, que está em fase de Ramadão, que também não está. Se tivéssemos falado do Cali, também íamos falar do Moy. Vamos falar do nosso melhor marcador, que agora está no Inter, embora ainda não tenha assinado pelo Inter, mas está no Inter. Temos o Mechá, que também está no Inter. Temos um outro atleta, que é o Eide, que saiu daqui. Foi para o Isaac, jogou pelo Isaac, mal escrito, porque ele ainda é nosso jogador. E agora também está evoluindo no Inter, portanto, o Inter ainda não nos disse nada com relação a esses jogadores que estão lá. Eu tenho aí uns 5, 6, 7 jogadores que eram titulares e que hoje não estão na equipa. Mas não me queixo que esses miúdos estão fortíssimos, deram aqui um show de bola, na minha opinião. Jogaram muito bem, portanto. Muito obrigado, prof. Desejamos força e coragem para aqui, para sabermos que o trabalho de formação está a ser bem feito. Não tenho dúvida disso, e fruto é isso. Vimos o Gato o ano passado, por exemplo, perdemos aqui por 6 gols, e hoje já empatámos a primeira volta, e hoje perderemos por 2, mas podíamos ter marcado gols e jogámos melhor. Sucesso, está aí o Rui Muniz, o técnico principal afeito à formação do Elite Real, que... Agora vamos à conversa com o Silva, o guardião feito a formação do Elite Real, que sofreu 2 gols. A Silva, a equipa perde e continua estático na tabela classificativa. Larga o microfone. Boa tarde. Larga. Vamos continuar a trabalhar. A equipa joga, chegamos no jogo com o intuito de ganhar. Infelizmente chegamos aí, as coisas não aconteceram da forma que nós esperamos. Então vamos continuar a trabalhar. Ainda temos um jogo aí à frente. Vamos continuar a trabalhar. Na fase onde que esteve o erro? Epa, o erro é coletivo. Trabalhamos perante a semana, chegamos no jogo, aquilo que nós preparamos é aquilo que nós avançamos. Então vamos continuar a trabalhar. Ok, muito obrigado, Silva, o guardião, a feita a formação do Guedes, do Real, que perdeu por 2-0. Agora vamos à conversa com Kinanga, o homem que marcou 2 gols que deu vitória à formação do Gelson, e por sinal foi eleito o melhor jogador em campo. Kinanga, boa tarde. O começando depois de ter feito um bom jogo e ser eleito o melhor jogador em campo. Aumentação para o botão da tabela. Vamos trabalhar para isso. Quando a gente recebe o que é dentro aqui do trabalho que a gente está fazendo, Ok, muito obrigado. Ele que vai receber a medalha a partir do Sac Santos, comentarista residente da TV Belas. Está ali Sac Santos, de certeza, de forma meritosa, o Kinanga receber a medalha a partir de Sac Santos, comentarista da TV Belas, o homem da palavra fácil. Nós somos a TV Belas, juntos criamos a nossa história e convidamos os nossos telespectadores a continuarem a acompanhar-nos. Muito obrigado, Kinanga, desejamos sucesso, força e coragem na sua carreira. Sac Santos terminou a partida, tivemos uma boa partida de futebol e, por sinal, foram relançados bons jogadores aqui nas 4 linhas, quer seja por parte da equipa do Elite Real, tal como também parte da formação do Gelson Sac Santos. Que, na sua opinião, o que faltou para que a equipa do Elite Real chegasse ao gol e a formação do Gelson nessa altura acaba por relegar a formação do 1º de agosto ao 3º lugar? Olha, vimos uma boa partida de futebol. É verdade que a equipa do Gelson ganhou sem qualquer tipo de contestação. Foi a equipa mais competente, foi uma equipa assertiva, foi uma equipa que soube explorar os altos e bons momentos. Foi assim que, com algum domínio de posse, de passe, chegou o primeiro golo em 16 minutos através de Kinanga, quando numa jogada de contra-ataque teve a capacidade de poder explorar aqueles momentos. É verdade, e aí a equipa, por sua vez, a equipa do Elite Real não cruzou os braços, foi atrás do prejuízo, como só lhe dizer-se, mas foi muito curta do ponto de vista ofensivo para poder igualar a partida. E o resultado que chegou até a primeira parte, até os primeiros 45 minutos, houve durante o jogo algumas alterações. É verdade que também o jogo levou também alguma dureza em alguns momentos, mas foi sempre a equipa do Gelson, que dominou o jogo, teve maior percentagem de posse de bola, teve maior percentagem de domínio do jogo,
foi a equipa mais esclarecida. E por sinal, desculpa, Sex Santos, são duas equipas que têm o mesmo sistema tático. E para já, para terminar, mesmo já negativo, positivo, a nota da equipa de arbitragem e a fazer uma observação daquele que foi o trabalho do Sanda Quito, que é o árbitro da equipe, no caso, o árbitro que foi eleito por parte da Primeira Liga de Futebol de Luanda para ajuizar essa grande partida no Estádio Nacional da Cidadela, referente à 19ª jornada. Bem, dizer que esta é uma vitória muito saborosa, né? Porque por parte do Guelso. O Guelso, com esses três pontos, vamos lá ver. O líder da Liga Provincial de Futebol de Luanda é o Petro Luanda B, com 48 pontos. Na segunda posição está a Academia de Futebol Clube de Angola com 42 pontos. Vem depois o Guelso, que desalojou o 1 de agosto B na terceira posição, com 39. Mais um ponto que o 1 de agosto está com 38. Isso quer dizer que temos uma liga muito competitiva, embora que há muito jogo, e aliás ainda numa conversa mantida com o presidente do Gelson, Pembele Pedro, diz que independentemente dos resultados, é verdade que a equipa está a crescer, mas o objetivo não é o girabola e muito menos a disputa do campeonato da liga, o campeonato da segunda divisão. Portanto, vai continuar a formar e lançar para o mercado jogadores na ribalta, não só a nível nacional, mas também a nível internacional. De qualquer forma, já para finalizar, o trabalho do árbitro Sanda Quito, com altos e baixos, esse trio de arbitragem fez um trabalho regular, podemos dizer, e saí daqui para esse jogo com a nota 3. Esta aí, a equipa de arbitragem sai com a nota 3, melhor jogador em campo, Kinanga, jogador afeito à formação do Gelsel, que marcou dois golos importantíssimos aos 16 minutos, também aos 48 minutos, o tempo regulamentar. Nós somos a TV Belas, transmitimos o jogo referente à 19ª jornada da Primeira Liga de Futebol de Luanda. Convidamos o nosso telespectador a comprar o seu bilhete para o jogo do dia 30 de março, que vai ocorrer entre Inter B de Angola e o Petro B de Luanda, que será no 22 de junho, equivalerá o sorteio de uma moto de três rodas. Basta comprar o seu ingresso no valor de 500 kwanzas a 1000 kwanzas, de certeza que terás a oportunidade de ser agraciado com uma moto de três rodas e fazer o pão para sua família. TV Belas, junto criamos a nossa história e convidamos a ser parceiro da TV Belas, pois com a TV Belas o seu negócio rende mais.